Bom, senhoras e senhores, muito bom dia, sejam todos bem-vindos. Estamos iniciando então a comemoração de 45 anos do programa de Ecologia, mestrado e doutorado de Ecologia da Universidade de Brasília. É muito bom contar com a presença de todos vocês, é uma comemoração importante para nós. Meu nome é Ludigero Cardoso Galho Vieira e atualmente eu sou o coordenador do programa de Ecologia. Bom, esse evento ele é bem importante porque ele vai trazer um pouco da história do programa, o que foi feito ao longo desses anos, as dificuldades que foram passadas por cada período. Imagina hoje, né, um programa de 45 anos, eu tenho 41 anos, fiz 42, estou fazendo 42 daqui a pouco. Então, é um programa que nasceu antes de mim. Eu fico imaginando quantas histórias interessantes, quantos desafios tiveram ao longo desses anos. É, cada geração, cada coordenação tem os seus desafios peculiares. Então, é um evento que nos faz projetar o futuro, olhando para o passado, entendendo melhor o presente, para poder dar uma direção mais assertiva no futuro. Então, agradeço a todos vocês. Bom, para compor essa mesa de abertura virtual, quero convidar o magnífico reitor em exercício da Universidade de Brasília, professor Henrico Elva, o nosso decano de pós-graduação da Universidade de Brasília, professor Lúcio Renó, e o diretor do Instituto de Ciências Biológicas da Universidade de Brasília, professor Jaime Martins Santana. Professores, professor Jaime. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Professor Lúcio, bom dia. Bom dia, professor Jaime, tudo bem? Bom dia. Professor Henrique. Bem, professor. Bom dia, professor. Eu passo agora a palavra para dar as boas-vindas ao nosso diretor do Instituto de Ciências Biológicas, professor Jaime Martins Santana. Muito bom dia, prezados colegas e amigos, né? Professor Henrique Uelva, nosso vice-reitor em exercício. Um prazer ter o senhor conosco hoje, nessa manhã. Muito obrigado, professor Henrique. O professor Lúcio Renó, nosso decano de pós-graduação, também um prazer ter o senhor conosco, muitíssimo obrigado. A professora Bustamante, que está também organizando esse evento, nossa querida professora titular aqui, muito ativa, na Universidade de Brasília e fora dela. O professor Ludiero Vieira, que a gente conheceu há pouco, ele é de Planaltina e nós abraçamos ele aqui no IB. E ele está fazendo um excelente trabalho à frente da coordenação da pós-graduação do programa. E eu tenho outras pessoas que eu vi, acho que eu vi também a professora... quem mais que eu vi na sala? Bem, aqui não está aparecendo para mim, mas eu deixo bom dia a todos e a todas. Muitíssimo obrigado pela presença. E parabéns aos organizadores. Celebrar datas importantes de aniversário é realmente muito importante, né? Porque a gente revisita o passado e projeta o futuro. Não só a gente faz a festa, mas também é um momento de reflexão a respeito do momento que a gente está vivendo, de reafirmar a nossa história, de agradecer o trabalho de tantas pessoas, né, de tantos professores, de tantos servidores, de tantos alunos que trabalharam durante esses anos todos para fazer o programa de pós-graduação em Ecologia um dos mais importantes do nosso país. Não foi sem muito esforço, sem muito suor. O professor Dianese daqui a pouco vai fazer um histórico do programa, né? Ele que ajudou a começar o programa lá atrás. E ele sabe dessa história toda, então vai ser uma oportunidade muito boa para aquelas pessoas que ainda não conhecem ainda os detalhes do programa de Ecologia e possam participar dessa bela reflexão. E um programa de pós-graduação, evidentemente, ele se faz com infraestrutura, se faz com fomento e se faz com cérebros, né? Tanto de professores, professoras, servidores também, uma secretaria bem estável, muito importante para dar sustentabilidade ao programa e com alunos, né? Então, nós estamos agora no momento de dificuldade no Brasil. Nós temos um problema de fomento muito sério, que começou já há alguns anos e agora realmente ficou
extremamente difícil, com corte não só de bolsas, mas também com um corte de fomento mesmo, né? Vocês podem ver que a comunidade científica brasileira fez um esforço imenso para poder recuperar o dinheiro do FNDCT. Isso foi recuperado, está no Ministério, e agora a comunidade científica está muito preocupada porque os editais não vêm. Então, isso daí é uma preocupação muito grande. Circulou, inclusive, um artigo do professor Vanderlei de Souza, da Biofísica do Rio de Janeiro. Todo mundo conhece o professor Vanderlei de Souza. Ele é muito ativo, onde ele trata desse assunto, né? Onde ele diz que as coisas estão muito ruins e que é preciso recuperar, né, a oportunidade das instituições participarem de editais para poder recuperar equipamentos, comprar novos equipamentos e outros editais para pesquisa. Então, é isso. Eu acho que, apesar das dificuldades, a gente precisa de ficar com a cabeça erguida, olhar para frente, trabalhar muito. Já passamos por momentos mais difíceis do que esse. Não é esse que vai fazer a gente esmorecer. Então, queria desejar a todos e todas uma excelente reflexão e uma bela jornada aqui nos 45 anos da nossa querida ecologia. Bom dia a todos, muito obrigado. Muito obrigado, professor Jaime. Então, nesse momento, eu passo a palavra para o decano de pós-graduação da Universidade de Brasília, professor Lúcio Renon. Muito bom dia, Ludiero, muito obrigado pelo convite. Parabéns ao programa, não é, pela organização desse evento tão importante. É uma honra compor a mesa com duas pessoas que eu admiro muito, professor Jaime, professor Henrique. Tem um trabalho impressionante, ambos, não é, pela Universidade de Brasília. São inspirações para a minha trajetória na universidade. Eu fico muito orgulhoso de estar aqui participando desse diálogo com vocês, para, enfim, fazer, não é, essa celebração de uma trajetória, não é, de um programa de pós-graduação de tanto sucesso. Acho que é importante a gente começar falando isso, né? O programa em ecologia é um dos melhores da Universidade de Brasília, dentre todos os nossos programas, e é um dos melhores nacionalmente na sua área, né? Então, para mim, é uma honra adicional poder participar dessa celebração agora, não é, nessa condição de decano, porque esse é um dos programas que mais nos orgulha na universidade, não é? É um programa que tem uma produção impressionante. Eu estava levantando alguns dados, não é, para trazer aqui para a gente conversar, do Cival, por exemplo, né, da produção do programa, e ele congrega, por exemplo, um dado, né, 13% dos trabalhos mais citados mundialmente no âmbito da Universidade de Brasília, pesados pela sua área, né? E é responsável por aproximadamente 20% das publicações da UNB nos principais periódicos internacionais da área, não é? Então, assim, fica evidenciado, não é, uma inserção internacional do programa muito impressionante, né? Tanto é que quase metade das produções são em colaborações internacionais, né? Então, a gente tem números, né, muito, muito importantes, e apenas confirmam esse papel de liderança, né, de um programa já consolidado, né? É um programa muito bem avaliado já por muitos anos no cenário da pós-graduação brasileira, né? E eu acho que fazer homenagem, não é, a essa trajetória e a partir dela, não é, dessa análise, principalmente focando, não é, nos egressos, eu achei isso muito interessante também do programa, não é, trazer essa experiência de vida e a contribuição que a pós-graduação da ecologia dá para a formação de recursos humanos para o Brasil, recursos humanos de alta qualidade, não é, porque são formados nesse ambiente de excelência que o programa representa por esses poucos números que eu mencionei, não é, que deixam, né, na sua formação de quadros, talvez, o seu maior impacto, a sua maior contribuição.
E o programa vai muito bem nisso também, não é? Então, é uma alegria estar aqui, torcendo, obviamente, para a continuidade, não é, desse trabalho de muito sucesso, sempre, como o professor já mencionou, pensando aí, avaliando para aprimoramentos futuros, e nesse sentido, o decanato de pós-graduação vai estar sempre com as portas abertas, né, para pensarmos juntos esses rumos da pós-graduação na Universidade de Brasília. Eu acho que isso é fundamental termos em mente, né? É um trabalho coletivo que só vai ter sucesso coletivo com a dedicação de todos, né? E em relação a isso, vocês contem comigo para um diálogo sempre aberto e sempre pensando no melhor para a Universidade de Brasília como um todo. E a contribuição que esse programa dá para a Universidade de Brasília é enorme. Então, parabéns a vocês pelo excelente trabalho. Desejo muito mais do que 45 anos de sucesso pela frente e que sigamos, né, nessa trajetória de grande contribuição para a ciência brasileira e para, como eu disse, a formação de quadros de alto nível no Brasil. Desejo também um excelente trabalho hoje no restante do evento. Parabéns por organizar esse evento. Eu acho que isso é uma prática que nós devemos adotar na universidade, né, de celebrar a nossa história, de celebrar nossas trajetórias e de projetar ideias e planos aí para um futuro ainda melhor. Muito obrigado, bom dia, bom trabalho. Muito obrigado, professor Lúcio. Então, eu passo a palavra, né, para o nosso reitor em exercício da Universidade de Brasília, professor Henrique Uelva. Bom dia a todas e a todos, novamente. Para mim é um enorme prazer estar hoje aqui. Gostaria de cumprimentar o professor Jaime, querido diretor do Instituto de Biologia. Prazer estar aqui, mesmo que seja de forma virtual. Professor Lugiero, coordenador do programa de pós-graduação em Ecologia. Professora Mercedes Bustamante, tive o prazer enorme de colaborar com ela no âmbito do CAP Sprint. Prazer revê-la, professora Mercedes, professora Ivone, professor Dianese, Rosana, enfim, e outros aqui que não estou conseguindo agora ver na tela. Sejam todos, recebam todos um abraço, né, e espero que todos estejam bem nesse momento ainda, né, que nos preocupa com a pandemia. Eu gosto também de ter dados, né? Eu pedi dados sobre o programa, fiz um pequeno levantamento e reafirmo o que o professor Lúcio acaba de falar. São dados que realmente impressionam. Não vou repetir aqui o que o professor já falou, mas apenas para complementar, no quadriênio, 426 artigos, sendo 43% nos estratos superiores do Qualis, 77 mestres, 46 doutores formados também no último quadriênio, apenas para acrescentar alguns dados mais que reafirma, né, essa enorme qualidade produzida no programa de pós-graduação em ecologia. Então, quando o reitor em exercício, recebe um convite, né, no âmbito de uma comemoração, ele tem, está representando a Universidade de Brasília, né, e através dele a universidade rende tributo, né, rende tributo e parabeniza essas conquistas. Ou seja, não é fácil, os que estão mais tempo atuando no programa sabem disso, não é fácil consolidar um programa nesse nível, nesse patamar, como o programa de pós-graduação em ecologia. Então, registro aqui os meus parabéns, parabéns aos docentes que atualmente, ao corpo docente que atualmente atua no programa, ao corpo docente, aos técnicos, que sem os quais um programa, a universidade como um todo, não consegue funcionar. Mas parabenizo também a todos os que, ao longo destes 45 anos, tornaram possível, né,
chegarmos a esse patamar de excelência que apresenta hoje o programa. É importante comemorar significa trazer novamente a memória, né? É importante comemorar no sentido de também visualizar, revisitar o trajeto, o percurso, as suas dificuldades, os seus acertos, né? E a partir daí também visualizar com mais clareza os próximos passos, né? Então, nesse sentido, parabenizo também pela iniciativa, né? Iniciativa de reconhecer nesses 45 anos um momento fundamental para parar um pouco, né? Estamos falando antes do início do evento que uma universidade nova, ela, pelo simples fato de ser nova, né, ela olha sempre para a frente, né, corre para a frente. A Universidade de Brasília está prestes a comemorar seus 60 anos de existência. Para uma universidade, isso é muito novo, né, a gente comparar com as universidades europeias, também norte-americanas, são poucos anos, né, de vida de uma instituição. É normal que ela olhe sempre para frente, mas é bom, né, mesmo que seja por um dia, por dois dias, parar e olhar no caminho construído e aqueles que o construíram, né. Essa análise é fundamental para, em muitos casos, enxergar de uma forma mais clara quais são os próximos passos, quais são as próximas dificuldades, até para relativizar, né, as dificuldades que a gente encontra pelo caminho, né? Como bem o professor Jaime falou, né, não vai ser um ventinho, né, que vai nos derrubar, né? Nesse sentido também a história e a memória nos ajudam a gente se localizar no momento atual. Me chamou muito a atenção também os assuntos estratégicos de extrema importância, né, que o programa tem em foco, né? Destaco alguns aqui, né, serviços ecossistêmicos, aquecimento global, invasão biológica, regime de incêndio no Cerrado, restauração florestal, regeneração natural. Cada um deles, e eles no seu conjunto, representam talvez o maior desafio que tem não apenas a sociedade, não apenas a nossa sociedade aqui no Brasil, mas a humanidade como um todo, né? A desafios atuais, né? Desafios para a nossa existência no futuro. Nesse sentido, o programa, ele é não apenas de extrema importância científica, como os dados apresentam, né, a sua qualidade, mas também de uma enorme relevância social. E nesse sentido, o desafio é um desafio especialmente nessa área, em outras também, mas especialmente nessa área, um desafio duplo. O desafio inerente da própria produção científica em uma área de extrema complexidade, como a área constituída por esse conjunto de objetos epistemológicos que eu acabo de mencionar, mas ela transcende, vai além, tem uma segunda dificuldade, pelo fato dela ter de dialogar com decisões urgentes no âmbito da política, que, como a gente sabe, tem uma temporalidade diferente à temporalidade de problemas ecológicos. Temporalidade, a decisão política está marcada pelas eleições, pelos 4 anos, pelas próximas eleições, pelo próximo mandato, por construir uma situação de poder que seja benéfica para mantê-lo, né, nas próximas eleições, enquanto os problemas ecológicos, eles têm uma temporalidade mais a longo prazo, né? Esse é um desafio enorme da área, um desafio que também exige que a gente leve, né, leve essas problemáticas em forma de esclarecimentos para a sociedade.
Uma semana atrás, eu tive a honra de assistir a uma entrevista da professora Mercedes Bustamante em rede nacional, né, sobre os problemas psicológicos, né, decorrente, motivada pela publicação do relatório das Nações Unidas sobre a situação, na qual ela mencionava, né, justamente essa diferente temporalidade, né, problemas ecológicos que se desdobram em os próximos 100, 200 anos, mas são causados pelas nossas atitudes, nossa forma de vida atual. O problema do plástico, né, para mencionar um deles, o problema dos gases de estufa, né, que estão na nossa atmosfera também e permanecem lá por muitos e muitos anos, né? Então, esse é um desafio a mais, um desafio que temos que enfrentar e que deve nos dar coragem também, porque nele a gente vislumbra a possibilidade de atuar diretamente na sociedade e em decisões políticas. E reforça novamente a extrema importância da área, né, da área representada pela pós-graduação em ecologia na nossa sociedade, nas decisões, nos âmbitos da política e, de um modo geral, na nossa chance de sobrevivência no planeta. O país está enfrentando uma crise hídrica, o mundo está enfrentando em diferentes partes problemas ecológicos graves que, aos poucos, mostram que os problemas ecológicos não são, né, para futuras gerações, não são para futuras decisões políticas, mas são para agora, para tomarmos as decisões agora. Então, esse é um duplo desafio, e um duplo desafio que, ao mesmo tempo de ser um problema, ele se apresenta também nos seus desdobramentos, né, como uma enorme possibilidade de aqueles que praticam ciência nessa área, de poder também transmitir não apenas as preocupações, mas também os caminhos, né, que as pesquisas mostram para termos mais chances de imediato, mas também mais chances a meio e ao longo prazo na nossa sociedade. Então, reafirmo com isso, né, a importância da área da pós-graduação e constato com enorme satisfação em nome da Universidade de Brasília, a qualidade da produção científica nessa área e que me dá muita esperança, né, de podermos construir um futuro melhor, para um futuro mais igualitário, né, para a nossa sociedade. Parabenizo novamente a todos os que tornaram isso possível, né, professores, pesquisadores discentes, mestres, doutores, mestrandos, doutorandos, né, e a equipe técnica de enorme qualidade, como eu sei que tem o Instituto de Biologia na sua atuação nas secretarias de pós-graduação. Desejo a todos um excelente evento, né, profundo nas reflexões tão importantes, especialmente no contexto atual no qual se encontra o país e se encontra também o mundo, nessa área especialmente que corresponde aos objetos de análise, objetos epistemológicos do programa de pós-graduação em ecologia. Muito obrigado por essa oportunidade e aproveitem ao máximo o evento. Muito obrigado, professor Henrique. Agradeço a fala de vocês três. Isso só nos motiva a continuar tentando melhorar cada vez mais, não só tentando, mas conseguindo melhorar, corrigindo erros, persistindo nos acertos. Muito obrigado a vocês três. E, realmente, o programa de ecologia, ele é um programa de excelência. Na verdade, ele sempre foi um programa de excelência, né? Isso graças a vários agentes, a vários professores que passaram, professores que continuam o programa, aos nossos discentes, à secretaria, ao Instituto de Biologia, ao decanato e ao UNB. Então, é uma participação conjunta, né, cooperativa, de várias instâncias
da Universidade de Brasília, então nós só temos muito a que agradecer a todo esse empenho. Na sua fala, professor Henrique, sobre os desafios, né, da ecologia, que o nosso tempo, né, é um tempo um pouco diferente de outros problemas, a gente pensa agora na pandemia, né, o tempo, a morte é muito rápida, são questões de dias, né, e os problemas ecológicos duram um pouco mais, né, e realmente é um desafio e a gente se sente desafiado e encorajados a encarar esses problemas. O ecólogo, ele trabalha muito com a persistência e a resistência. A gente entende a importância disso para a manutenção de uma comunidade, para a manutenção do ecossistema, para a manutenção de uma atividade de pesquisa, de ensino, extensão dentro da universidade. Agradeço muito as falas de vocês todos. Então, nesse momento, né, declaro encerrada a mesa de abertura da comemoração dos nossos 45 anos. Desejo a todos um ótimo dia e já vamos passar para a próxima atividade. Então, na nossa programação, agora a gente entra na história do programa de pós-graduação em Ecologia da Universidade de Brasília, com o professor José Dianese e a professora Ivone Diniz. Então, primeiro, nós teremos uma apresentação do professor José Dianese. Professor, bom dia. Bom dia, professor. Bom dia. Vamos. Então, quando o senhor compartilhar a tela, eu já saio aqui e a palavra está com o senhor. Muito obrigado pela participação. Ótimo, está compartilhando. Compartilhou já o PowerPoint, agora só... Isto. Muito obrigado, professor. Estou saindo, estou aqui. Saindo só o áudio e o vídeo. Bom dia a todos. Eu queria, em primeiro lugar, o prazer de agradecer ao professor Mercedes pelo convite. Eu acho que é uma oportunidade de mostrar como nasceu a ecologia na Universidade de Brasília. Isso aí envolve toda uma série de eventos importantes e, principalmente, muitas pessoas que foram envolvidas, e também envolve o fato de, durante o meu preparo acadêmico, eu ter passado uma temporada bastante longa na Universidade da Califórnia, Davis, durante o meu doutorado. E ali eu tomei conhecimento do grande impacto que foi o trabalho de um escocês naturalizado americano chamado John Muir, que foi o responsável pela criação dos parques nacionais nos Estados Unidos. Naquela época, era uma época entre 66 e 70, uma época revolucionária dentro dos campi da Universidade da Califórnia, inclusive em Davis. E ali existiam protestos contra a guerra do Vietnã ligados à preocupação ambiental, onde o livro Silent Spring, de Rachel Carson, era um manual que todo mundo era quase que obrigado a ler. E aquilo inspirou, inclusive, a criação de um departamento na Universidade da Califórnia, Davis, um departamento de toxicologia ambiental. Então, todo aquele clima foi um clima assim, me tocou muito, me despertou tanto para o problema da crise humanitária que se passava o mundo naquela época. Eu tive a oportunidade de assistir ao vivo na televisão o assassinato do Robert Kennedy, só para vocês terem uma ideia. E, do outro lado, a questão do problema ambiental, que ficou marcado. Bom, a implantação da ecologia é uma história de pessoas, e faz questão de enfatizar esse aspecto no que eu vou dizer para vocês. Se vocês repararem nesse painel que eu mostro aí, esse garoto é um americano da Fundação, um bolsista da Fundação Ford, que trabalhou comigo 2 anos em Belo Horizonte, antes de eu ir para os Estados Unidos.
E foi ele que me colocou praticamente dentro da Universidade da Califórnia, que eu estava inscrito numa outra universidade no Midwest americano, que não tinha nada a ver com aquele clima californiano. Eu devo isso a ele. E essas pessoas que vocês estão vendo aí são pessoas que, durante a minha permanência nos Estados Unidos, me ajudaram a me manter. Foram eles responsáveis por uma melhoria da minha condição financeira através de uma bolsa suplementar do CNPq. O professor Drummond era um assessor e Paulo Alvim e o Dr. Glauco Pinto Viegas, eles eram membros do conselhão do CNPq naquela época e visitaram Davis, e no contato com eles é que eu pude obter essa condição de sobrevivência mais tranquila durante os meus 4 anos. Eu trabalhava no Instituto Agronômico de Belo Horizonte quando eu saí daqui, e eu trabalhei no gabinete do ministro Alisson Paulinelli, que naquela época tinha 35 anos, e do seu secretário-geral, que era o Dr. Paulo Romano. E foram eles que me liberaram para poder vir para Brasília depois do meu doutorado. E em Brasília, eu fui apresentado, na época, ao vice-reitor, o professor Azevedo, pelo professor Sebastião Machado Filho, que, por sinal, é tio do nosso colega Ricardo Bonfim Machado, que faz parte das atividades de hoje. Foi ele que me apresentou. Naquela época, a contratação na universidade era como se fosse uma empresa. A universidade era uma fundação que funcionava como fundação. Havia uma indicação, uma submissão de currículo, que obrigatoriamente iria ao departamento. Se aprovado, iria ao conselho. Um outro parecer, se aprovado, iria para tal mesa executiva, onde estava o alto escalão, a alta administração da universidade. E se porventura, submetido à análise que o currículo fosse aprovado, a pessoa seria contratada. Isso foi muito importante no caso da implantação da ecologia, porque nós, como vocês vão ver, nós nos valemos da contratação de estrangeiros naquela época. Foi a base do programa naquela época. E isso tinha sido também a base do programa de implantação da fitopatologia, cujo mestrado se instalou um ano antes do mestrado de ecologia. O mestrado de ecologia foi o primeiro do Brasil na área. Então, na verdade, isso aí é mais ou menos algumas passagens por mim aqui no IB, na época, né, em 71, em que era chefe de departamento, o grande professor Matheus Ventura, uma pessoa cuja memória nós devemos realmente venerar, né? E durante a minha atividade no departamento, eu consegui rapidamente dois auxílios mais ou menos significativos. E quando o professor Lobato Paraense deixou o IB, eu fui indicado por ele e pelo professor Ventura para assumir o lugar do professor Lobato Paraense. Nessa época, eu tinha 32 anos, muita energia, muito idealismo, e com a cabeça cheia de ideias advindas daquele treinamento em um ambiente revolucionário da Califórnia. Então, eu mais ou menos impus condições para aceitar esse convite. Do lado da reitoria, eles tinham que me apoiar na montagem de ecologia e fitopatologia, e o meu compromisso era com candidatos que tivessem um currículo decente e, ao mesmo tempo, ir atrás de recursos. Eu podia escolher entre levar uma vida mansa ali no instituto, mais ou menos cumprindo com a burocracia, ou vestir o terno e gravata e sair atrás de dinheiro fora dos muros da universidade. Eu não me arrependo de ter partido para a segunda opção. E seguia muito o conselho do meu prezado Paulo Vicente Guimarães, que já não está entre nós, que foi um diretor da Faculdade de Educação por mais de 10 anos,
E era uma pessoa que eu prezava muito, ele me estimulou muito a aceitar aquele desafio. Aí estão as figuras, pessoas. O reitor era o Amadeu Cury, o professor Amadeu Cury. O vice-reitor Azevedo, que era o homem forte dentro da universidade, na época do regime militar. O professor Paulo Guimarães, o professor Lobato Paraense, Matheus Ventura e José Maria Almeida Júnior, o saudoso José Maria Almeida Júnior, que foi o que me passou a direção do Instituto, que me entregou formalmente a direção do Instituto, que ele era o vice-reitor do professor Lobato. De todos esses, o único sobrevivente é o professor Milton Thiago de Mello, que atualmente conta com 5 anos de idade e continua vivo. Ele, como decano de pesquisa, nos ajudou muito naquela época. Então, em paralelo, ou até antecedendo um pouco, eventos no cenário internacional foram extremamente importantes, como, por exemplo, a primeira reunião do Clube de Roma, em 1968, convidada pelo presidente honorário da Fiat, que era o homem do dinheiro, o grande empresário, e o cientista escocês Alexander King. E, baseado num documento produzido pelo MIT, eles produziram um relatório focando a finitude dos recursos naturais do mundo e como o mundo deveria proceder para que não ocorresse um esgotamento e o mundo entrasse em crise. Isso inspirou, através dos próximos anos, a realização da Conferência de Estocolmo. Vejam como a história é interessante. Isso ocorreu em 72 e um dos representantes do Brasil era o ministro do interior, Costa Cavalcante, e o seu secretário-geral, que era o engenheiro Henrique Brandão Cavalcante. Esse realmente é a figura importante, é o pai do nosso colega Henrique Brandão Cavalcante, e foi ele que absorveu a mensagem de preocupação ambiental que foi ventilada na Conferência de Estocolmo. E logo naquela conferência, uma das consequências foi a criação do PNUMA, em 72, exatamente no ano em que eu tomei posse na direção do Instituto. E depois, no ano seguinte, em 73, isso aqui seguramente tem a mão do Dr. Henrique Brandão Cavalcante, foi criada a SEMA, Secretaria Especial do Meio Ambiente, e o Conselho Consultivo do Meio Ambiente. Sendo que a vinda do grande ambientalista brasileiro, o maior da história do Brasil, Paulo Nogueira Neto, para assumir a SEMA, que depois virou o Ministério do Meio Ambiente, ela se deveu a um convite feito pelo Dr. Henrique Cavalcante. Duas figuras extremamente importantes nessa área ambiental. Então, eu, com aqueles sonhos e aquela preocupação com o meio ambiente, eu reunia o que existia no IB naquela época de pessoas interessadas nesse problema. E, então, ali apareciam naquelas reuniões a grande professora Linda Caldas, o professor Rui Caldas, que era o meu vice-diretor à época, a partir de 75, o professor Walter Kemp, o saudoso Walter Kemp, Jorge Aiten e outros, Domiciano Dias, o professor Dequezier, um francês que teve uma passagem muito importante pelo Instituto, professor Kilit, Kleber Aguin e Antônio José, que eram duas pessoas muito interessadas em ecologia, Antônio José é um jovem recém-contratado, e o vice-diretor do Instituto, Carlos Alberto Vieira, uma figura que eu reverencio pela importância pelo ser humano que ele era e pelo número muito grande de indicações que ele fez para a contratação e que foram contratações de muito sucesso, não apenas no âmbito da ecologia, mas também no âmbito da solução do problema da biologia geral, que era um negócio muito sério que a gente tinha que encarar naquela época. Agora, uma coincidência, um fato absolutamente ao acaso, foi o encontro com o presidente da Academia Brasileira de Ciências, à época, doutor Aristides Pacheco Leão, em 72, que propiciou o meu primeiro encontro com David Gifford, que foi
o docente central na montagem original da ecologia. Em paralelo, o que a gente conseguiu fazer? Nós criamos uma modalidade de ecologia na graduação em ciências biológicas e inspirou o MEC, na época, até a propor estabelecimento de um currículo mínimo de graduação em ecologia. Eu não sei o que foi feito daquilo, mas eu trabalhei muito naquilo. E, além disso, nós atuamos na atividade de extensão. Nós realizamos uma atividade de extensão extremamente abrangente e que envolveu um bom número de docentes do IB, e graças a um convênio que eu negociei à época com a SEMA e a Secretaria de Educação do Distrito Federal, a Fundação Educacional, cujo secretário era o embaixador Vladimir Bustinho. Então, eu passei, na verdade, de paletó e gravata, a frequentar 3 ministérios, além da Secretaria da Educação do GDF. E me preocupei também em contatos com as entidades internacionais que, à época, poderiam ajudar em alguma coisa. Era a USAID e o British Council. Bom, então, quanto a essa questão da extensão, dessa atividade de extensão, Paulo Nogueira Neto foi importante nisso tudo, e o coordenador foi o professor Antônio José Andrade Rocha. Naquela época, era um jovem docente. Eles produziram, vocês vejam aqui, produziram 4 volumes para atividade de treinamento de mais ou menos 4 mil docentes da rede pública, né? E os autores desses 4 livros foram 3 deles da Fundação Educacional. Eu destaco um deles aqui, ó, a professora Ivone Rezende Diniz, que na época era ainda da Fundação Educacional, mas que nós depois a incorporamos aqui no Instituto. E da UNB, o Antônio José era um dos autores. Então, esse é o pessoal, eu quero falar de pessoas importantes nisso tudo aí. O professor Paulo do Espírito Santo Saraiva era o chefe da biologia animal, e esses 4 professores eram da biologia animal. O professor Domiciano Dias é uma figura histórica, um grande entomologista, mas que tinha um bloqueio para publicar. Ele tinha dados importantíssimos, mas ele era difícil publicar as coisas. Mas um grande colaborador. E é o pai do nosso prezado ex-aluno, muito importante, o Braulio Souza Dias, que foi o homem da Convenção da Biodiversidade em âmbito internacional. Um ex-aluno que ocupou a coordenação da biodiversidade, do Conselho da Biodiversidade, em Montreal, durante 5 anos. O professor Kimitsu Kitayama, Kleber Agno, professor saudoso, professor Jorge Aiten, Rui Caldas, Cláudio Lúcio Costa e a professora Linda. Eram as pessoas com quem a gente interagia naquela época. Então, eu tive 4 vice-diretores durante o meu período: Rui Caldas, Carlos Alberto Vieira, que eu não consegui uma fotografia dele, o Frei Walter Kempf, uma figura memorável, que faleceu mais ou menos um ano depois dele ter assumido, menos de um ano depois dele ter assumido as funções dele na UNB e a vice-direção do IB. O professor Jefferson e o professor Kitajima, que em vários episódios me substituiu na direção. Então, com aquela frequência aos ministérios, eu assumi várias responsabilidades, várias assessorias, né? Gerou uma papelada danada. Vocês vejam que isso aqui é uma assessoria prestada ao MEC para a questão do estabelecimento do currículo mínimo de ecologia. Eu fui nomeado assessor da Fundação Brasileira da Conservação da Natureza e eu fui presidente de comissões interministeriais entre o Ministério do Interior e o Ministério da Educação para cuidar de educação ambiental. Talvez, historicamente, o primeiro esforço nessa área que ocorreu no Brasil. Eu fui responsável, fui membro da comissão que escolheu a área onde o Jardim Botânico foi instalado, aquele espetáculo de Jardim Botânico que nós temos.
E, finalmente, em 1975, eu fui nomeado para membro do Conselho Consultivo do Meio Ambiente, representando o MEC. Aqui tinham representantes do Itamaraty, do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, os engenheiros do Ministério do Interior, esse aqui era o presidente do IBDF, o doutor Henrique Brandão Cavalcante era o presidente do conselho, né? Esse conselho foi muito importante à época. Então, eu desenvolvi várias atividades. Eu chamo a atenção para uma aqui, ó, que essa aqui, logo no início da minha atividade, foi o credenciamento do bacharelado e licenciatura em ciências biológicas, que emitia diplomas, mas aqueles diplomas não tinham reconhecimento. E, para isso me levou ao primeiro encontro com o presidente da Academia Brasileira de Ciências, o doutor Aristides Pacheco Leão, e naquelas atividades que eu desenvolvi junto aos ministérios, fora da universidade, mais ou menos forçando a minha inserção, eu conheci o Paulo Nogueira Neto, que me tornou meu amigo, nós corremos risco de vida juntos, em quase um acidente, doutor Henrique Brandão Cavalcante, esses dois eram membros do Conselho Consultivo do Meio Ambiente, e o José Pelúcio, que era o homem do dinheiro, que era o presidente da FIMEP à época, e o saudoso professor, me esqueci o nome dele, meu Deus, que era o coordenador de programas da FIMEP, de programas de financiamento à atividade de pesquisa da FIMEP. Foi extremamente importante na execução do nosso convênio. Dr. Edson era do antigo DAO, que era, hoje é o CESU, era o coordenador do DAO naquela época. Esses dois eram coordenadores adjuntos. Vocês vão ver a importância desse elemento mais para frente, que era o doutor Rui Vieira, uma figura muito importante. Esses três foram presidentes do CNPq, com os quais eu convivi em épocas diferentes durante aqueles 6 anos. Sendo que o professor Tundizi e o professor Twiscon Dick eram os dois que estavam montando programas de ecologia. O Tundiz em São Carlos e o professor Dick na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Nós éramos parceiros. Eu era colega do Tundiz, do Zé Cândido Melo Carvalho, que foi diretor do Museu Nacional e um dos grandes nomes da entomologia brasileira. Nós éramos colegas no comitê de assessoria do CNPq. O doutor Alcides Teixeira, uma figura importantíssima, porque ele foi o responsável pela implantação do programa Flora, que nós conseguimos misturar, colocar dentro da nossa atividade de implantação da ecologia. Professor Gianese, me desculpa, só para avisar o senhor, nós estouramos um pouquinho o tempo, tá? Só para avisá-lo. Eu estou com quantos minutos? O senhor estourou em 6 minutos. Mas pode continuar. Agora que eu comecei, desculpa, vou tocar rápido. Eu que agradeço e desculpa. Obrigado. Oh, meu Deus. Então, aqui a comissão de verificação do MEC, ela, naquela altura, a graduação tinha diplomado apenas 9 biólogos, né? Então, foi muito importante que o Instituto recebeu essas pessoas para ser remontado em 1970. E na comissão verificadora incluía o Aristides Pacheco Leão. Nós propusemos na conversa que nós tivemos com ele, pedindo sugestões, a montagem de um programa de ecologia mais ou menos com base na experiência do que nós fizemos na fitopatologia, onde nós conseguimos incluir 3 estrangeiros que consolidaram o corpo que levou à implantação do mestrado. Então, ele me sugeriu essa estratégia, que foi montada em 72, e uma estratégia que previa a vinda de um ecólogo estrangeiro de prestígio, no caso, era o professor Gifford,
E assim, nós pedimos um auxílio ao CNPq e trouxemos o Gifford de 74. Isso aqui é um manuscrito do anteprojeto, uma página do manuscrito. E assim que esse projeto ficou pronto, nós submetemos primeiro a Subim, no Ministério do Planejamento, foi rejeitado. Em 74, em outubro, a universidade encaminhou o projeto para a FINEP. Ele foi aprovado no valor de US$1 milhão. A gente fala US$1 milhão, fica uma coisa parecendo incrível. Mas, na verdade, era isso mesmo. Eram 9 milhões de cruzeiros e, na época, a cotação pelo Banco Central do dólar era 8,52 cruzeiros. Então, na verdade, foi um pouco mais do que isso. Então, esse programa gerou um primeiro processo que tem 1.760 páginas e está disponível para nós isso. E um segundo que foi a renovação em 1980, numa renovação em que implicou na execução do projeto por parte da professora Terezinha Isaia Paviani, que foi importantíssima. Então, aí estão os itens que foram financiados por esse projeto. E nós tivemos a oportunidade, assim que o projeto foi aprovado, de ir à Inglaterra para encontrar o Dr. Gifford e também conhecer o professor James Rutter e também o Peter Furley, que eram duas contratações que o professor Gifford pretendia trazer. Aí está o professor Gifford, uma figura central na implantação do programa, e os professores que foram contratados na época, sendo que, no final do fim do projeto, desses aqui, esses três permaneceram, continuaram no programa depois de encerrado o convênio. O professor Furley, ele teve uma presença aqui como professor visitante. Importantíssima a participação do Jim Rutter, que foi um dos contratados, e que é um botânico que exerceu uma atividade imensa no Cerrado. Esse é um mapinha que eu fiz, retirado desses links, é um negócio fabuloso a atividade dele, coletou no Cerrado todo e também lá no Cerrado de Roraima. E essa é a figura do professor Raimar Schaden, que nós tiramos lá da Alemanha. Na primeira turma de formandos, essa é a lista dos que compuseram a primeira turma, nós destacamos aqui quatro nomes: a professora Ivone, que não carece de apresentação, professora emérita da UNB, a professora Mariluza Granja Barros, que fez um doutorado em St. Andrews e fez carreira na Botânica, onde se aposentou aqui na UNB, e o professor Antônio José Andrade Rocha, muito importante. Ele fez parte do programa de pós-graduação que nós instituímos para pessoas recém-contratadas. E esse Rafael Alberto Negre, uma figura importantíssima dentro do BID, escreveu vários livros, ele é inclusive poeta, foi um ex-aluno da primeira turma. Bom, então, além de trazer o pessoal estrangeiro, nós nos preocupamos em treinar professores da própria UNB. Isso ocorreu pela primeira vez na história do Instituto. Nós conseguimos mandar o professor Kleber Arno e Nietzsche Kitayama. Eu consegui, graças ao professor Hugo Monteiro, que era o chefe do Departamento de Química, mandar o professor Geraldo Luzes para a Califórnia fazer doutorado exatamente no Departamento de Toxicologia Ambiental. Infelizmente, o professor Nietzsche não concluiu o doutorado. Professor Kleber, um ecologista de extremo prestígio, de extrema importância nacional e internacional. Foi um grande docente, um grande professor da Universidade de Brasília e que atuou fora também. Geraldo Luz, infelizmente, não foi aproveitado na pós-graduação. Eu já não tinha mais controle da situação quando ele voltou. E, realmente, ele, infelizmente, não foi aproveitado. Essa área de toxicologia ambiental continua uma área que me preocupa muito. Professor Diamede, com a família dele. Desculpe interromper aqui, o senhor de novo. Senhor, eu estou encerrando. Tá bom, obrigado. Isso aqui é uma coisa importante, porque na segunda parte da estratégia de montagem,
era o caso de que nós precisávamos ter, além de treinar os docentes disponíveis no IB, conseguir incorporar mais gente. A universidade não dispunha de mais vagas. Então, nós conseguimos, através do Dr. Rui Camargo Vieira, uma figura histórica muito importante, a contratação de 3 docentes importantes, entre eles a professora Ivone Rezende Diniz. Foi um dos 3 que entraram nessa vaga que nós obtivemos no MEC. Eu tenho que ressaltar aqui os coordenadores, os executores de convênio que me seguiram, professor Cupertino, professora Terezinha Isaia Paviani, que essa fotografia é muito boa, que me foi cedida pelo professor Aldo, e o Guilherme de la Penha e Francisco Pereira Cupertino foram os que negociaram a renovação do convênio. E ocorreu uma renovação em mais 15 milhões de cruzeiros, que correspondia a mais 733 mil dólares naquela época. E, graças a isso, se compôs, no final, o corpo docente original desse programa, que é um orgulho para o Instituto, um orgulho para a universidade. Então, eu não me arrependo muito dos aborrecimentos que eu tive, da ansiedade, do trabalho extra que eu fiz voluntariamente, fora da universidade, mas que compensou em muito, e ver que aquela atividade inicial teve um sucesso muito grande. Para mim, um sucesso que surpreende. Muito obrigado. Desculpe aí a questão do tempo. Espero que não prejudique a apresentação da professora Ivone. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Gianese. Não, realmente é uma história fantástica e que merecia mais tempo. Nós vamos por aí. Eu queria acrescentar uma coisinha que... Ah, sim. Eu tenho essa história completa no livro que eu escrevi, que estou para publicar, ainda está em preparação, e que está no final de preparação, e que a FINEP está me solicitando já que disponibilize um resumo do livro para ser colocado no site da FINEP. Muito obrigado. Muito bom, obrigado, professor. Nós vamos planejar programações futuras que a gente possa ter mais tempo para discutir, entender, né, essa história fantástica. Eu desconhecia grande parte dela, te agradeço muito. Então, nesse momento, né, eu passo a palavra para a professora Ivone Diniz, e como vocês já viram, fez parte da primeira turma, né, da pós-graduação nossa, foi coordenadora do curso. Professora Ivone, por favor. Isso. Quando a senhora conseguir compartilhar sua tela, professora, eu saio daqui. Não, ainda não está compartilhando, professora Ivone. Não, ainda não. A professora Mercedes pode nos auxiliar a compartilhar a apresentação. Não sei por quê. Opa, entrou agora, professora. Tá. Isso, muito obrigado. Mônica, eu vou pedir somente que você me avise para mudar os slides. Obrigada. Eu posso começar? Pode sim, professora. Fique à vontade. Obrigado. Eu não estou me enxergando. Eu não enxergo, não, né? Não, mas a gente enxerga a senhora aqui perfeitamente. Tá bom.
Tá bom. Bom dia a todos. É, eu vou fazer um resumo, porque eu acho que eu tenho pouco tempo, né? Mas, primeiramente, gostaria de agradecer o convite feito pela comissão organizadora desse evento. Para mim é um prazer, me sinto privilegiada de participar, porque há 10 anos atrás eu estava organizando os 35 anos de idade, né, do programa de ecologia. Então, para falar de ecologia na UNB, nós temos que lembrar que o início da ecologia da UNB foi também o início da ecologia no Brasil. Isso foi no ano de 1976, porque tudo que foi feito sobre a implantação desse programa, o Dionésio expressou muito bem e foi muito bem explicado. Mas, a partir de 76, o Brasil ainda vivia sob o regime militar e havia uma grande pressão de utilização dos recursos naturais e muita pressão política, né? E muita pressão ambiental. 45 anos depois, o que eu vejo é que nós continuamos a sofrer as pressões políticas e as pressões ambientais, infelizmente. Mas, em 1976, foram criados no Brasil, quase que na mesma época, o Programa de Ecologia da Universidade de Brasília, Programa da Universidade Estadual de Campinas, da Universidade Federal de São Carlos e do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. Cada um com um viés e um objetivo. Universidade de Brasília, localizada no Planalto Central, tinha como ênfase grande, na verdade, produzir um conhecimento sobre o Cerrado brasileiro. A Universidade Estadual de Campinas trabalhou com florestas, principalmente a Mata Atlântica. A Universidade de São Carlos deu grande ênfase na parte de limnologia e o Instituto Nacional de Pesquisa na Amazônia, consequentemente, na floresta amazônica. Outro slide, por favor. Não consigo mudar o slide aqui. Professora Ivone, os slides estão sendo mandados pela professora Mercedes. Então, por favor, passe o próximo slide, por favor, Mercedes. A UNB e o Instituto de Ciências Biológicas, né? O início dele. É o segundo. Perfeito, já está nele. Bem, eu vou continuar sem o slide. Ele está sendo projetado aqui para nós, viu, professor Ivone? Ah, tá bom, é porque eu não enxergo então, né? Isso. Então, para entenderem o contexto desse início de ecologia na Universidade de Brasília e no Brasil, é necessário entender, principalmente na questão da Universidade de Brasília, que ela era uma jovem universidade de apenas 14 anos, né? Inclusive, no ano que vem, nós comemoramos os 60 anos da UNB. Nessa época, até biólogo era coisa rara, e dirá um programa de pós-graduação que iria formar ecólogos, né? Então, dentro desse contexto, não existia um departamento de ecologia, não existia um prédio, só existiam no IB quatro departamentos: o Departamento de Biologia Animal, o Departamento de Biologia Celular, o Departamento de Biologia Vegetal e a Psicologia, que nessa época pertencia
a UIB, só muito mais tarde ela saiu da, e formou um instituto próprio. Então, a iniciativa do mestrado da UNB, como foi explicado, já foi dito pelo professor Gianese, partiu, né, das iniciativas do então diretor do instituto, que era, na época, o professor Gianese. Nesta época, ele, bem antes de 76, houve uma expedição aqui do cachimbo, que foi coordenada pelo professor David Gifford, que mais tarde foi o professor convidado e que fez o primeiro projeto com todos os objetivos, com todas as disciplinas. Inclusive, vocês devem ter percebido, na parte da exposição do professor Gianese, que foi, inclusive, um manuscrito, né? Que naquela época, devemos considerar que naquela época não tínhamos computadores pessoais assim, distribuídos, né? Então, as coisas eram mais difíceis. Desde o início da formação do mestrado em ecologia na Universidade de Brasília, nós tínhamos uma vocação para multidisciplinaridade e também para a internacionalização. Então, no terceiro slide, nós vamos ver os primeiros professores que iriam compor o mestrado em ecologia. Então, nós tínhamos o Anthony Raw, que é um ecólogo especializado em ecologia de insetos, principalmente abelhas. Nós tínhamos o Kleber Alho, que tinha voltado do seu doutorado nos Estados Unidos, que trabalhava com ecologia de vertebrados. E tínhamos o Colin Johnson, que era um bioclimatologista, e, na verdade, ele tinha como hobby o estudo de aves, tanto que a primeira tese que ele orientou aqui na Universidade de Brasília foi sobre aves. O David Gifford, que tinha uma formação de ecólogo bem geral, e aqui no Brasil ele se especializou nos lepidópteros do Cerrado, fez uma grande coleção de borboletas, que hoje está na Universidade Federal do Paraná. O Peter Furley, não, primeiro teve a Linda Caldas, que também era uma americana que casou com um brasileiro e tinha formação em botânica nos Estados Unidos e trabalhou com ecofisiologia vegetal. Acredito que ela tenha sido a grande incentivadora do Augusto Franco. Depois nós tivemos o Peter Furley, que trabalhava com solos e vegetação. E o Reymar Schaden, que era um limnólogo. Eu acredito que ele era brasileiro, filho de alemão e casado com uma alemã. E o Jimmy Rather, que era trabalhava com a vegetação e era do Jardim Botânico de Edimburgo. Como vocês podem ver, aí nós teríamos o Anthony Raw, o Colin Johnson, o Peter Furley, e o Jamie Rather, todos vindos de Edimburgo. Com isso, houve uma... É o quarto slide, por favor. E com isso, então, foi criado o curso de mestrado em ecologia, com esses professores vindo todos eles com formação no exterior e quatro deles vindo de Edimburgo, que fez a base
realmente da ecologia aqui na UNB. Eu tive a honra de pertencer a essa primeira turma de ecologia, formada em ecologia, entrei no ano de 76 e me diplomei em 78. A primeira dissertação defendida foi de um colega colombiano chamado Rafael Negré, que fez um trabalho sobre o comportamento alimentar como fator de isolamento ecológico em 8 espécies de tiranídeo, então aves, né, do Planalto Central, e foi orientado pelo Colin Johnson. E esse primeiro nosso aluno que defendeu a dissertação trabalhou no Banco Internacional durante toda a vida depois. A segunda foi a minha. Então, olhando aí nos antigos aí, eu me considero assim a primeira mulher que formou em ecologia no Brasil, nem universidade brasileira, né? Porque os outros tinham sido formados em universidades estrangeiras. E ao longo desses 45 anos, né, nós formamos mais de 440 mestres, e entre esses mestres formados, nós temos 15 professores da UNB que foram formados pela universidade. Logo depois dessas primeiras turmas, essa primeira... Acho que pode passar para o... Nessa primeira década, de 76 a 86, a CAPES não usava o que ela usa hoje como uma avaliação. Ela não usava nota numérica, então usava uma nota com letras. E o curso de ecologia, nessa primeira década, já era A na CAPES pela boa produção científica. Aproximadamente 40 dissertações foram defendidas nessa década, entre elas 7 docentes da Universidade de Brasília. Nesse período, o nosso programa mostrou uma independência de professores, participantes ou de visitantes, ou seja, foi o início da consolidação desse programa. E nesse período também começaram a haver discussão para a criação do Departamento de Ecologia. E uma coisa importante que foram nessa década também, houve retorno dos professores que tinham sido enviados a Edimburgo para fazer a sua formação. E entre eles, o Antônio Carlos Miranda, que se formou em climatologia, Antônio José Andrade Rocha em limnologia e ecologia de peixes, e Laércio Leonel Leite, planejamento e manejo de recursos naturais. Nesse mesmo grupo vieram o Braulio Dias, que trabalhou com ecologia de insetos, Heloísa Miranda, com modelo e simulações de sistemas, relações hídricas em plantas, e que foram contratados posteriormente. A professora Heloísa é a nossa maior especialista na questão de fogo no Cerrado, né? E a UNB contratou outros professores, que eram John Duval Rey, de Ecologia Vegetal, o Roberto Brandão Cavalcante, de Ecologia de Aves, e Jorge Aiten, na ecologia vegetal. Esses professores participaram ativamente nesta consolidação do programa de ecologia. Na segunda década, que foi de 1987 a 1997, os itens mais importantes, né, os acontecimentos mais importantes,
foi a criação do curso de doutorado em ecologia, que é um projeto que foi coordenado pelo professor Haridasan. Em 97, foram defendidas as primeiras teses, e sendo a primeira, coincidentemente, a minha, que foi a variação na abundância de insetos no cerrado, efeito das mudanças climáticas e do fogo. E o meu orientador foi o Anthony Raw. Até essa década, foram defendidas aproximadamente, 100 dissertações e mais essas 4 teses de doutorado. Nesta primeira fase também, uma outra professora da UNB foi diplomada, que foi a Maria Luísa. E no contexto atual, eu acho que a gente tem que comemorar. Na última década, basicamente em 2002, a CAPES conceituou o nosso programa com a nota 6. Havia muitos e muitos e muitos anos que a gente estava almejando esta ascensão aos programas de excelência no Brasil. E nesse ponto aí, eu agradeço muito a cooperação de todos os professores do programa de pós-graduação em ecologia, de todos os funcionários, de todos os alunos e ex-alunos que permitiram que o nosso programa conseguisse a nota 6. Em especial, eu quero agradecer à secretária Vanessa, que muito nos ajudou a fazer o relatório do ano de 2010 e do ano de 2012, que completou o quadriênio para que a gente pudesse atingir esse patamar. E hoje nós temos uma excelência do programa em pesquisa e ensino, com destaque na construção do conhecimento sobre o cerrado, das mudanças climáticas globais, e uma excelência em parcerias nacionais e internacionais, e com mais de 480 dissertações defendidas e 185 teses. Então, o que nós temos que fazer é homenagear e agradecer a todos aqueles que construíram e os que continuam na consolidação do programa de pós-graduação em ecologia. Eu gostaria ainda de dar uns números acerca do... Além de comemorar tudo isso, nós devemos ficar bastante preocupados com o avanço da destruição dos ecossistemas brasileiros e pelas mudanças climáticas globais que estão cada vez mais deteriorando. E, além disso, dentro desses agradecimentos, eu quero agradecer aos mais de 80 orientadores desse programa, que fizeram com que nós formássemos professores, gestores, funcionários de ministérios, e eles continuam fazendo as suas pesquisas e disseminando o conhecimento e formando pessoas para o nosso Brasil. O meu muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado, professora Ivone. Nós é que agradecemos a senhora. Obrigado pela participação. Então, a todos e todas, eu vou passar agora para a nossa próxima programação, que é o painel de contribuição para a ciência a partir das experiências de egressos do programa. Eu passo, então, a coordenação dessa parte para o professor Ricardo Machado. Obrigado. Bom dia a todos. Espero que estejam todos bem. Então, dando continuidade à nossa programação,
A ideia é a gente fazer um bate-papo aqui, bastante informal, com três egressos do programa, que representa os egressos que conseguiram ou saíram do programa e ingressaram em universidades. Então, nós vamos bater um papo aqui com a professora Lília Mânica, da Federal do Paraná, com o professor Davi Rossato, da Unesp, e o professor Frederico França, da Federal da Paraíba. Então, eu já pediria que os três abrissem as câmeras e os microfones para a gente iniciar essa nossa conversa aqui. Bom dia a todos e obrigado pela pronta resposta para poder participar deste evento. Então, deixa eu iniciar aqui. A gente combinou, estabelecendo algumas perguntas assim, bem orientadoras, né, para a gente conduzir esse bate-papo. Então, inicialmente, eu gostaria que, começando pelas mulheres, né, professora Lília, que falasse rapidamente como é que foi a sua trajetória desde a saída do programa até a sua posição atual. Né? Principalmente primeiro o professor Lília, depois o Davi, depois o Frederico, a gente faz essa primeira introdução. Por favor, Lília. Bom dia a todos. Está me ouvindo certinho? Sim. Bom dia a todos, bom dia. Obrigada, Ricardo, pelo convite. É uma honra participar desse evento. Estou aqui com muita disposição, muito legal encontrar os amigos, os colegas e ver todo esse histórico do programa, né? Realmente é muito, muito marcante e é um orgulho para a gente também ter se formado num programa como esse. Bom, eu vou falar um pouquinho então do meu histórico, mas nas próximas também, Ricardo, se quiser trocar a ordem de quem está falando, eu acho que está valendo também. Ok. Obrigada, vou pedir para eu começar. Bom, eu fui estudante de graduação em bacharelado, licenciatura em biologia na Universidade Federal de São Carlos e durante a minha graduação eu comecei a me interessar pelas aves, né? Pelo estudo das aves. Então, eu, ao final do curso, né, fiz uma disciplina de aves neotropicais com um orientador na época, o professor Manuel Martins Dias. O foco dele era muito mais em lepidóptera, mas ele tinha um conhecimento gigantesco sobre aves. E eu fiz essa disciplina e fiquei encantada, né? E já naquela época eu tive muito interesse em seguir a carreira acadêmica. Eu comecei a ter certeza naquele momento, né, que era isso que eu queria. Mas, lógico, precisava passar pelo mestrado, doutorado para consolidar essa vontade, né? E, então, eu comecei a pesquisar. Na época, eu também fiz uma outra disciplina de fragmentação, sobre fragmentação. E aí eu comecei a ler uns artigos do... Um pequeno soluço aqui da rede, lá no caso da Lídia. Se ela não voltar logo, eu já vou pedir para o Davi contar rapidamente a sua trajetória até a posição atual. Acho que a Lídia vai demorar um pouco a voltar. Coisas da internet, né? Então, Davi, você pode... contar um pouquinho sobre isso. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer muito a esse convite do programa. Eu me sinto muito honrado do programa ter lembrado de mim, porque eu sempre lembro do programa, né? E a minha trajetória começa na Unesp de Assis. Eu sou bacharel e licenciado em Ciências Biológicas pela Unesp de Assis. E no final da trajetória ali na Unesp, eu comecei a ler muitos artigos aí da UNB. Artigos da professora Felfili, do professor Augusto, do professor Bill Hoffman, que na época estava fazendo trabalhos aí com o Cerrado, e eu me encantei, né? Eu gostei muito dos trabalhos e resolvi fazer mestrado na botânica primeiro, né? Porque eu sempre trabalhei com fisiologia vegetal e eu gostava muito dessa parte de botânica, né? E aí eu conversei com o Augusto num congresso de botânica em 2005, em Curitiba, e ingressei na UNB primeiro no programa de botânica, em 2006. E aí eu desenvolvi minhas pesquisas com
com o Bill Hoffman, com o Augusto, na botânica. Tive toda uma formação básica na botânica, de sistemática, de morfologia e de fisiologia. E aí eu senti a necessidade, dentro da minha linha de pesquisa, né, de ecofisiologia, de ter um conhecimento ecológico maior. Eu sempre li o livro do Hans Lambers, né, Physiological Plant Ecology, e lá eu vi a necessidade de que eu tinha que ter uma formação em ecologia, né, e o programa estava ali do lado, né, e aí eu resolvi fazer o doutorado na ecologia. E eu passei na ecologia de 2008 até 2011, quando eu defendi a minha tese de doutorado, né. E aí eu resolvi mudar um pouco o foco, parar de estudar cerrado e floresta e fui estudar as plantas herbáceas do cerrado, que pouca gente estudava, né? E desde então, eu defendi em dezembro de 2011, em 2012 eu já comecei a prestar concursos, né? E eu tive a sorte de entrar numa vaga de ecologia aqui na Unesp de Jaboticabal, e em 2012 já, né? Então, em menos de um ano que eu terminei o programa, eu já ingressei como professor. E aí, em 2019, eu fiz um concurso de livre-docência, né? Eu sou livre-docente hoje em ecologia de ecossistemas, e aí já se foram 10 anos que eu estou aqui ministrando disciplinas de ecologia de população, ecossistemas, manejo de ecossistemas, inventário da flora, tudo que eu sempre quis e busquei quando eu resolvi fazer o programa fazer o meu doutoramento dentro do programa de ecologia, né? E é isso, a minha trajetória. Beleza, Tabi, bacana demais. A Lília já voltou. Fred, eu vou pedir só para a gente retomar com a Lília, depois passo a palavra para você e na seguida de novo, né? Então, para compensar esse atraso. A Lília estava nos descontando que ela começou a ler os trabalhos de fragmentação, aí começou a se interessar pela ecologia. Então, Lili, por favor. Obrigada, desculpa. Eu estava falando que eu comecei a me inteirar, né, sobre os trabalhos do professor Miguel, e logo entrei em contato com ele para fazer o mestrado com ele. Miguel me aceitou, eu prestei, fiz a seleção para fazer o mestrado com ele, passei, e na época até eu fui aprovada no INPA, e na própria UFSCar, né, no mestrado. Mas eu tomei a decisão de ir para Brasília, porque eu falei, não, eu quero mesmo seguir essa linha, eu preciso, é importante para mim estar junto com pesquisadores que têm essa linha como foco principal. Não foi uma decisão fácil, minha família toda é de São Paulo, né, e a gente foi para uma cidade totalmente nova, Brasília, né, totalmente diferente. Mas eu não me arrependo, acho que foi uma ótima decisão, foi muito bom profissionalmente, foi uma excelente escolha. E ainda durante o mestrado, eu tive a oportunidade de conhecer os trabalhos da professora Regina, né, e me aproximar ao laboratório dela. E ao final do mestrado, me interessei bastante pela linha de comportamento animal. Meu projeto de mestrado também acabou tendo um viés mais comportamental, mesmo sendo professor com o professor Miguel. E aí, no doutorado, eu fui fazer com a professora Regina, estudando os tisios, fazendo parte dessa história, né, de estudo dela de longo prazo com os tisios, que foi muito bom. Então, eu fiz o mestrado e doutorado aí no UNB. E aí, logo ao final do doutorado, eu também apliquei para uma bolsa junto com a Regina de pós-doutorado, né, pelo CNPq, então consegui essa bolsa. Fiquei um tempo com essa bolsa do CNPq e, posteriormente, eu consegui uma bolsa de PNPD pelo programa de pós em zoologia. Na época, acho que foi uma das primeiras bolsas PNPD que o programa recebeu. E aí eu fiquei um tempinho com essa bolsa e logo em seguida surgiu o concurso da UFPR, né? A linha era exatamente tetrápoda, exceto uma malha, então incluía vários grupos. E eu prestei e passei, né? Falei, ah, uma hora vou ter que encarar esses concursos, né? Vamos lá. E foi bastante sorte minha também, foi o primeiro concurso que eu prestei. E estou lá na UFPR desde 2014. Atualmente eu vim numa colaboração técnica aqui na Federal de Juiz de Fora, são 2 anos apenas, então ano que vem eu retorno para lá. E é isso, e aí segui nessa linha de comportamento animal na UFPR, né? A linha que eu ainda atuo. Bacana, Lília. Bom, sorte é um fator importante, mas capacitação conta também, né? Então, o Frederico, vamos lá. Como que
foi sua trajetória até a sua posição atual. Tá certo. Então, também, né, bom dia a todos e agradeço demais o convite do Ricardo, da Gabriela, do Ludieiro, que eu não conheço, mas e é muito legal estar aqui, assim, né, fazendo parte um pouquinho da UNB, né, um lugar tão, tão importante para mim, porque um pouquinho a mais do que a Lilian e o Davi, eu fiz graduação na UNB, né, eu entrei na UNB em 96, né, então fui aluno, né, de vários professores da Mercedes, da Ivone, da Rosana, que estão aqui, já desde a graduação, né, e aí em 2001, né, eu entrei no mestrado, na graduação eu nem trabalhava com ecologia, eu fui... trabalhei com a Sony muito tempo, né, na microscopia eletrônica, e aí, mas no finalzinho da graduação, eu fiz disciplinas com o Guarino e com o Alex, e aí já era, né, aí eu comecei a gostar dos répteis, né, no geral, e fiz o mestrado, passei, fui aluno do Alexandre, né, Bamberg, que não está mais na UNB, mas foi meu orientador por muito tempo, mas trabalhando com o Guarino também, né, na coleção. Então, fiz o mestrado de 2001 a 2003 e o doutorado também na UNB, né, de 2004 a 2008. E aí trabalhei com cobras e foi bem bacana o trabalho. Em 2009 eu consegui uma bolsa de pós-doc com Guarino. A gente começou a trabalhar um pouquinho com o que eu já estava fazendo no doutorado, que era com as cobras da Chapada dos Veadeiros, né. E só que aí teve concurso, né, na UFPB para o campus de Rio Tinto para um programa de graduação em ecologia, né? Então isso foi bem legal, assim, porque já estava na área de ecologia, eu passei para o concurso de ecologia de comunidades, né, que é a disciplina que eu dou, então, desde 2009, uma das disciplinas, né, mas o concurso que eu fiz e a parte que eu mais me especializei dentro da ecologia. Então, desde 2009, sou professor do curso de graduação em ecologia da UFPB, no campus, que não é o campus principal, não é o campus 1, é o campus de Rio Tinto, uma cidade que fica a mais ou menos 50 quilômetros de uma pessoa, mas é muito legal, porque é muito o que a Ivone está falando, o professor Dianese também estava falando desse começo, né? Lá em Rio Tinto a gente tá tendo isso também, a gente está com 15 anos de campus, a gente está, esse ano completa 10 anos do nosso programa de pós-graduação em ecologia, né, que eu pude fazer parte também dessa criação, então é muito legal ver essa história e pensar que, sei lá, né, quem sabe daqui a 40 anos, se nada mudar, a gente está fazendo uma história aqui também, né? E, bom, basicamente isso, Ricardo, acho que é isso até agora, minha trajetória. Beleza, Fred, obrigado. Então, agora vamos falar um pouquinho sobre a passagem de vocês pelo programa de pós-graduação em ecologia, tanto para quem fez mestrado, para quem fez doutorado, para quem fez os dois. Né? Se quiser, talvez destacando um ponto que tenha sido marcante, né, nessa passagem do programa, alguma disciplina, algum professor que realmente ajudou a definir essa trajetória que vocês acabaram de relatar. Né? Então, eu acho que vou começar com o Fred, depois eu passo para o Davi, depois eu volto para a Lívia. Tudo bem? Tá, beleza, então. Então, voltando aqui. Então, Ricardo, na verdade, sim, a gente passa por vários momentos marcantes, né, nos cursos, né, de mestrado, doutorado. Tem um evento, sim, a gente estava em plena ecologia de campo em 2001, né, lá no Tocantins, acho que no Cantão, era o Cantão, em Pium, e aí teve o atentado, né, do 11 de setembro, né, então a gente estava no meio do campo coletando dados, eram acho que 2 ou 3 semanas de campo que a gente ficava lá, e 2001, né, na época não era tão fácil assim, ligação e tal, e eu lembro que o pessoal falou, a gente chegou do campo, e o pessoal falou, teve um atentado, estão acabando com os Estados Unidos, e assim, a gente, como aluno, né, de mestrado, até parece que isso está acontecendo, né, a gente meio que duvidou, e aí no dia seguinte chegou o jornal, assim, né, a gente viu no jornal, caramba, era verdade, né, assim, mas tudo bem, a gente está aqui no campo, ecologia de campo, né, do mestrado da UNB, e o mundo se acabando lá, né? E, bom, é uma coisa que eu nunca esqueço, né? Porque faz parte acho que da vida de todo mundo, né? A gente conhece amigos, teve pessoas que a gente trabalha que viveram aquilo lá e que depois a gente conheceu nos trabalhos. Gente, bom, mas assim,
acho que não teve uma coisa marcante, assim, né? As disciplinas eram muito boas. O que era legal da UNB, assim, era essa junção, assim, tanto da parte teórica com a parte prática, né? Então, tanto no mestrado quanto no doutorado, assim, eu particularmente, junto com o professor Guarino, né, com o Alex também, eu pude viajar bastante, né, assim, conhecer outros lugares, outros estados brasileiros, assim. Isso, assim, contribuiu demais para a minha formação, não só de conhecer os lugares, de conhecer a fauna, né, a flora dos lugares, mas também de fazer trabalhos, né, então isso foi muito bom, talvez outros programas, talvez eu não tivesse tido essa possibilidade, assim. Né? Então, eu acho que devo isso, né, aos professores que eu estava envolvido. Né? O Alex, que era meu orientador, e o Guarino, que eu estava sempre, né, no laboratório, que me permitiu, né, tá junto com o grupo de pesquisa dele até hoje. Né? O Guarino estava aqui mês passado, a gente fazendo trabalho junto. Então, aqui, eu falo aqui na Paraíba. Né, aqui. Então, acho que é isso. Assim, a UNB... O curso de ecologia era bem aberto, assim, eu lembro de várias discussões, com reuniões com vários dos nossos professores que estão aqui, Mercedes, a Rosana, de evolução, né, mas vários outros, o Tri, o John Ray, Raimundinho, pô, nem lembro todos para listar, assim, mas essa possibilidade de ter esse contato e aprendendo, assim, não só nas disciplinas, mas também no dia a dia da UNB, né? Era muito legal, o Minhocão, não sei, agora tá diferente, né? Mas na minha época era o Minhocão, a gente tinha uma proximidade muito grande, acho que isso me marcou bastante. Beleza, Fred, obrigado. E aí, Davi, continua a sua experiência. Concordo plenamente com o Fred, a questão do Minhocão era um diferencial na nossa vida na UNB, depois que o IB saiu dali, eu não cheguei a pegar ainda, né, mas eu visito Brasília frequentemente e não é mais a mesma coisa, o Minhocão era o centro do coração da UNB, era psicologia, era agronomia, era geologia, a gente saía dos módulos lá do subsolo, parava para tomar café ali na frente, eu lembro que ficava eu, o Tamiel, o Fabrício, que está no Juiz de Fora, a gente ficava lá fora no banquinho da fofoca ali conversando e conversava de ciência, conversava de outras coisas, assim, tem muita coisa marcante, né, tudo que aconteceu no Minhocão, as disciplinas, eu que tive uma formação péssima de ecologia na graduação, aquelas três disciplinas obrigatórias iniciais eram ótimas, né, disciplina de ecologia de população do Rei, as duas da Mercedes, que era a ecologia de comunidades e ecossistemas, tinha um pouquinho de terrorismo, né, porque toda semana tinha um sorteio de seminário que a gente tinha que fazer, era obrigado a fazer um seminário toda semana, mas eu aprendi muito, né, tanto que tem várias coisas da disciplina da Mercedes que eu uso hoje, por exemplo, os artigos científicos com os alunos, e os alunos adoram, né, eu acho isso fantástico, e tinha um grupo, né, na época a gente não tinha WhatsApp, então o pessoal conversava bastante pelo Ecopop, não sei se a Lilian vai lembrar desse Ecopop que tinha, era um e-mail dos alunos que a gente conversava, várias coisas, o pessoal marcava para tomar cerveja, tinha o Futeco, era um outro grupo, que foi um aluno da Rosana que criou, que eu não lembro o nome. A gente jogava futebol toda sexta-feira para desestressar do ambiente acadêmico. Era assim, era super bacana. E em termos do programa, as disciplinas também eram ótimas, porque o corpo docente, assim, tinha muita variedade, né? Eu estou em pós hoje, né? Às vezes que não tem muita variedade de disciplina, uma disciplina muito específica. E eu acho que na UNB você tinha, na ecologia, né? Você tinha disciplinas que podiam até ser um pouco específicas, mas que te interessava para a sua formação geral. Eu fiz a disciplina de biologia evolutiva da Rosana, gostei muito. A disciplina do professor Haridasan, que era muito prática, então ele dava aula ali de vegetação e fatores edáficos, e na outra semana você estava no meio do mato, pegando sol, sujando a mão, coletando, né? Então, assim, são vários fatos marcantes, né? E tudo isso contribuiu muito. O corpo docente era muito, muito qualificado, né? Eu não cheguei a cursar muitas disciplinas, né? Cursei uma de modelos também, esqueci o nome do professor, de modelos qualitativos. Eu acho que é o... Paulo Bretas. O Paulo Bretas, aquilo não era da minha área, mas me acrescentou muita coisa, sabe?
Então, assim, era um ambiente muito, muito propício, né? E apesar, às vezes, de eu não participar muito com os colegas, mas a gente ajudava muito os colegas, né? Eu não sei o Frederico e a Lilian, mas, assim, na minha parte ali no departamento de botânica, a gente discutia muito os projetos, discutia muito o que poderia ser feito. Então, tinha muita contribuição de um outro na tese ou na dissertação do outro. Então, por exemplo, Marina Scalon, a Érica, a Juliana Capuzzo, a Marina Delgado, várias pessoas que passaram aí pelo programa, a gente sempre esteve envolvido em discussão de aula, discussão de trabalho, ajudava em trabalho de campo, né? Mais o pessoal da botânica, né? O pessoal que trabalha com biologia vegetal. Então, assim, é uma coisa... Olha, o sorteio continua, Mercedes, não faça isso, não, pelo amor de Deus. Mas tudo bem, mas foi muito bacana, Ricardo. Acho que esses são os pontos que eu gostaria de destacar, né? O convívio, as disciplinas, enfim... A Lília é minha contemporânea, ela vai falar mais aí da nossa época. Beleza, Tapi, obrigado. Que são essas experiências que fazem a nossa rede de contatos e também definem o nosso perfil acadêmico. Então, agora, Lília. É muito, muito legal complementar um pouco as coisas que o Davi falou, principalmente nessa questão de convivência, né, com os colegas. Isso foi algo que, de fato, foi muito intenso em Brasília. E eu saí do interior de São Paulo, né? O sotaque me entrega também. E foi muito marcante a gente chegar em Brasília e ver essa diversidade de cultura, né? Isso foi muito bom. Dentro da universidade, mesmo e fora, né? Até os próprios os moradores de Brasília, não só os brasilienses mesmo. Mas na universidade a gente convivia com gente de vários estados, então você está em contato com vários sotaques, várias culturas, é muito aprendizado, acho que nesse sentido social também, né? Inclusive a Ecopop era uma lista de e-mail que surgiu para a gente combinar para ir para barzinho, e depois ela virou uma lista de discussão política, várias brigas, discussões naquela lista. E acho que hoje ela, de vez em quando, alguém manda uma mensagem lá. Mas era muito bom. Realmente, esse espírito colaborativo foi algo que foi muito incentivado nos dois laboratórios que eu passei, né? O laboratório do professor Miguel. Miguel sempre estimulou, e isso é algo que eu tento trazer também para o meu laboratório hoje, né? Mostrando a importância do quanto que a gente cresce quando a gente tem esse trabalho colaborativo. E nesse sentido, até o professor Miguel reforçava muito o trabalho de campo, ele colocava todos os alunos dele lá no grid, na EZCAI, e isso impulsionava muito o trabalho de cada um, né? Então a gente se ajudava muito em campo, a gente brigava bastante também, Miguel deve lembrar, mas a gente aprendeu, né, a se ajudar, e isso era muito bom. E, bom, algumas outras coisas, o que me marcou muito também nessa passagem pela ecologia foi, a primeira coisa que eu penso, acho que é o Cerrado, né? E o trabalho de campo, que foi uma época que eu trabalhei muito em campo, foi maravilhoso, eu sinto muita falta desse esforço que eu podia fazer em campo, hoje é tão difícil, eu consegui fazer uma liberação, uma saída, vou passar o dia em campo. Agora acho que, né, depois de passar os anos iniciais aí como docente, acho que eu consigo um pouco mais a liberdade, mas no início foi bem difícil, foi bem chocante a mudança, né? Mas essa vivência no Cerrado é impagável, né? A gente aprende muito e está dentro desse bioma tão, tão maravilhoso que ele é. Me marcou também essa inserção internacional que o programa permite que a gente tenha e os orientadores, né? E nisso eu agradeço muito o Miguel e a Regina. Eu digo mais pela Regina porque eu passei mais tempo ali no laboratório com ela, então ela me colocou numa posição de conhecer, né, essas colaborações internacionais, estabelecer novas colaborações internacionais, como fazer isso. A Regina foi uma excelente orientadora nesse sentido. E é legal ver que o próprio programa tem esse histórico, né, de internacionalização. Então, é muito bom que isso seja estimulado, né, nos professores novos que estão entrando e nos discentes, nos egressos que vão começar a se estabelecer. E aí, acho que é isso. Daria para falar mais um monte de coisa, né? Mas acho que a gente pode seguir em frente.
Beleza, Lívia, obrigado. Eu acho que essas experiências que vocês relataram, especialmente o trabalho de campo e a interação dos alunos, dos colegas, né? Eu acho que isso mostra a importância de que a ciência ela tem que ser séria, mas não precisa ser sisuda, né? A gente pode relaxar e pode buscar algumas válvulas de escape. Bom, eu estou olhando aqui o tempo, né? A gente está quase chegando no final do nosso horário, ou seja, a gente está com um tempo um pouco mais curto do que o previsto, mas não tem problema. Eu acho que vocês estão realmente transmitindo um recado bom. E, nesse sentido, eu acho que para a gente fechar essa parte, eu vou pedir assim, uns 2 minutinhos de cada um de vocês para darem um recado para os egressos, para os alunos atuais que serão futuros egressos, né? Os alunos do programa, tanto mestrandos e doutorandos, né? Então, um recado para eles sobre o que vocês aconselhariam para esses alunos, porque nós temos alunos egressos que estão em diferentes situações, tem professores de universidades privadas, de universidades estaduais, federais, gente que trabalha em órgãos ambientais, gente que está trabalhando em iniciativa privada, organizações não governamentais, nós temos uma variedade, mas de qualquer forma, se vocês pudessem dar um pequeno recado para esses egressos, eu vou começar pelo Davi, depois pelo Frederico e terminar com a Lívia, pode ser? Então vamos lá, Davi. Ricardo, deixa eu ver se eu entendi bem. Você quer que eu dê um recado para os egressos ou os que estão saindo agora? Que estão saindo, perdão. Os atuais estão alunos saindo, que estão fazendo o mestrado e doutorado agora. Para os que estão fazendo, que começaram, que estão no meio do caminho, eu acho que hoje vocês têm uma informação muito mais disponibilizada de forma mais rápida. Né? No celular, hoje você acessa um artigo. Quanto tempo a gente não passou na biblioteca, né, pedindo artigo de Cobut? Né? E era uma dificuldade para pegar um artigo. Eu acho que assim, tem que se esforçar. Né? Eu vejo meus alunos aqui que tem tudo na mão, é tudo muito rápido, é tudo muito efêmero. A gente tem que ter uma calma para a gente sair bem qualificado, bem informado, que é o que a gente tinha. A gente gastava tempo lendo, pensava, se divertia, conversava com as pessoas, né? Trocava uma ideia, sedimentava o conhecimento. Eu acho que tem que ter um pouco de paciência, esforço. Infelizmente, quem está saindo agora está saindo numa situação muito difícil. Eu acho que todos nós três aqui tivemos a sorte, essa é uma sorte mesmo, de sair numa época que tinha muita vaga de concurso. Né? Eu saí de pude escolher aonde eu quis prestar concurso, mas não pode deixar se desanimar, né? A formação que vocês, quem está saindo, a formação que vocês tiveram, uma formação ótima, excelente, vocês podem ter certeza que vocês são um diferencial, tanto para o mercado público, privado, ou para ser um empreendedor, que é uma coisa que não se fala muito na faculdade, né? Normalmente a gente sai achando que vai ser pesquisador, né? Muita gente tem essa ideia. Tente buscar ser empreendedor. Quantas pessoas não viraram empreendedor? Feito mestrado, doutorado, isso traz uma base forte, né? Eu acho que não se pode desistir, porque toda a base, toda a formação vocês têm para quem está saindo. E quem está no meio, faça isso, converse com os colegas, tente entender o trabalho dos colegas, se interesse por tudo, né? Um bom ecólogo é um bom observador e uma pessoa que faz boas perguntas, né? E para fazer boas perguntas tem que observar bem. Então, acho que treinar a observação, treinar o questionamento, ler muito, que te dá a base para observar e para questionar. Eu acho que o recado é esse, né? Não tem muito segredo, mas é trabalho. E tem que ter um pouquinho de fé agora, né? Eu tenho esperança que nesse ano, para o ano que vem, espero que as coisas comecem a mudar para que vocês possam ter aí uma trajetória como a gente teve, né? Graças aos nossos orientadores e aos nossos professores do programa de ecologia e ao nosso esforço também. Acho que é isso. Beleza, David, obrigado. Frederico? Então, Ricardo, rapidamente, assim, acho que eu faço minhas as palavras do Davi também, né? Ele pontuou muito bem. Na verdade, se eu puder acrescentar alguma coisa, para os alunos, né? O programa de pós-graduação, muitas vezes a gente não se sente, sei lá, alguns não se sentem parte dele, mas essencialmente um programa de pós-graduação é para a formação dos alunos, né? Assim, é para a formação de material profissional, né? Os futuros profissionais que estão ali, né? Assim, os professores eles já estão empregados, de certa forma, né? E os alunos, eles estão, os mestrandos e doutorandos estão traçando o caminho, né? Então, se o programa é assim, né? E a UNB sempre foi assim, como a gente está falando, né? O Davi, a Línia falando,
eu um pouquinho mais antigo, bem pouquinho, assim, mas segui a mesma linha, assim, eu acho que a primeira coisa é aproveitar demais o programa, né? Aproveitar as disciplinas, aproveitar os laboratórios, aproveitar o conhecimento, né, passado dos professores, né? E assim, não é só ir para a aula, né? Não é só fazer a pesquisa, né, a tese, a dissertação, né? Mas essas conversas, né, assim, essas conversas de corredor, né, na época do Minhocão, né, ficava ali, mas dependendo de onde esteja o IB agora, aproveitar essa possibilidade de ter um grande conjunto, né, de pessoas extremamente capazes, né, assim, top, né, na área que estão, né, dentro da ecologia. Aproveitar que o programa é um programa nota 6, né, assim, ou seja, um programa de excelência, como já foi falado, né, isso vai fazer diferença no futuro, né, publicar os trabalhos, né, publicar com orientadores, porque isso faz parte não só para os alunos, né, mas para o programa de pós-graduação, isso é extremamente importante, né, o UNB não está nessa nota, e sei lá, daqui a pouco está com uma nota até maior, uma nota 7, fruto também, né, da presença dos alunos e da produção dos alunos com orientadores, né, uma coisa que a CAPES vê demais, né, fazer parte do programa, fazer parte do colegiado, por exemplo, né, que é importante, né, ajudar, por exemplo, todo o pessoal no coleta, né, na plataforma Sucupira, e aí o Ludiero deve estar, não sei se ele passou por isso agora, ou os outros que passaram, né, sabem que é um grande trampo, assim, e os alunos fazem parte de tudo isso, então, assim, é aproveitar essa possibilidade de estar num programa tão, tão legal e tão especial que nem a pós-graduação de ecologia da UNB, assim, né, saber aproveitar isso. Acho que isso é extremamente importante. E para finalizar, assim, a gente está num momento muito ruim, né, para a ciência, bom, não vou entrar no caso aqui, mas também é cíclico, né, assim, então eu lembro há muito tempo atrás o Guarino falando uma coisa, ele falava no laboratório, assim, você tem que estar preparado, independente se você não sabe o que vai fazer, se você, sei lá, vai ser professor ou vai entrar num órgão de pesquisa, você tem que estar preparado, porque a hora vai chegar, né, então, assim, o ideal é você sair da pós-graduação preparado, acho que isso é o mais importante, porque quando chegar a hora você está preparado, você tem a possibilidade de entrar, a sorte conta, como já foi falado, mas quem não está preparado não pode contar com a sorte, né? Então acho que é basicamente isso. Beleza, Fred, obrigado. Agora a Lilia. Concordo muito com o Fred, com o Davi, tudo que eles falaram é exatamente por aí. Às vezes é fácil para a gente falar, a gente já passou, né? A gente hoje está numa posição que é mais tranquila dizer, mas é um recado do futuro, vamos dizer, a gente está falando, né? Que a gente passou por isso, a gente sabe o quão difícil é fazer uma pós-graduação sem ter a certeza do que vai ser quando você terminar, né? Acho que essa incerteza gera uma insegurança muito grande e às vezes uma vontade de desistir. E eu sempre lutei contra, e mais ou menos no sentido do que o Fred falou, eu falava, não, uma hora isso vai passar e eu tenho que estar lá, eu tenho que estar bem, porque eu quero concorrer, eu quero conseguir concluir aquilo que eu almejei, né? Então, algo que, olhando para trás hoje, marca muito, durante a pós-graduação, foi o período que eu mais aprendi, né? Então, você pega aquela curva de aprendizado ao longo do tempo, você está no momento da ascensão, é o momento que você tem para estudar, para ler. E, de fato, hoje é mais difícil para a gente sentar e ler, debruçar num artigo, debruçar numa teoria. A gente vai catando um pouquinho aqui, aprendendo um pouco com o aluno. Meus orientadores falavam isso, eu não entendia muito bem, mas é bem isso mesmo. A gente aprende muito com os alunos, isso é muito bom. Então, na pós-graduação, se tiver um tempinho, né, se você consegue realmente, eu sei que alguns estudantes talvez tenham um trabalho ao mesmo tempo, mas se conseguir debruçar e estudar é um momento muito bom para você fazer isso, aproveita, né? Outra coisa, essa questão de fazer contatos e estabelecer já colaborações durante sua pós-graduação com colegas, né? Hoje eu tenho colaborações com colegas que, né, foram estudantes, o professor Fabrício, por exemplo, está na UFPR hoje, nós somos colegas de departamento, então tem projetos em colaboração, isso é muito bom. Então, você já começa a criar a sua rede de colaboração enquanto estudante de pós-graduação, você é um pesquisador, né? Você é quem toca uma boa parte da pesquisa no Brasil, então se insira nesse meio,
nesse sentido. Né? Mas confiar, né? Confiar que se você está se dedicando, você vai ter o retorno. Isso era algo que eu trabalhava. Eu já fiz muita terapia na vida. Eu trabalhava muito na minha cabeça. Falando, eu tô me dedicando muito nisso. Eu vou colher os bons frutos disso em algum momento. Nem sempre a vida vai, né, numa trajetória muito retilínea. A minha, realmente, ela faz dá muitas voltas, mas eu chego no ponto que eu quero, né? E acreditar que você vai ter esse retorno se você está se dedicando. Então, acho que foi isso também que eu colhi no concurso, né? Falei que foi sorte. Tem uma boa carga de sorte num concurso, né? E eu acho que isso, espero que mude com o tempo. A gente está revendo alguns editais de concurso, né? Mas tem uma boa carga de sorte, mas você tem que estar preparado, você tem que estar, né, competitivo, vamos dizer, para aquele momento. Acho que é esse meu recado. Obrigado aos três, a gente já está chegando aqui no nosso final, mas só para talvez dar um esclarecimento aqui para os nossos ouvintes, né, esse nosso encontro aqui, né, está nesse painel de contribuições para a ciência, né, dos egressos do programa, né, e os três nesse primeiro convite são professores universitários, são participantes da pós-graduação, significa que eles estão formando, além dos graduandos, também estão formando pós-graduandos, são pesquisadores de grande produtividade, não são bolsistas, CNPq, então exatamente esse é o tipo de contribuição que o programa... esse é o objetivo nosso, formar profissionais que possam ajudar a aumentar o nosso conhecimento. E nós vamos ter um segundo painel amanhã, nesse mesmo horário, coordenado pela professora Gabriela Nardotto, com a participação da professora Fernanda Werneck, do IMPA, da Renata Françoso, Pedro de Lavras, do Helder Consolado. Então, nós vamos ter também uma outra visão de pessoas que estão na Amazônia, que estão no Centro-Oeste, estão no Sudeste, que também seguiram essa carreira acadêmica. Então, eu agradeço bastante a participação de vocês, foi bastante produtivo e continue com a gente, porque nós teremos outros painéis bastante interessantes. E nos vemos, quem sabe, amanhã também, nesse mesmo, para ver os colegas de vocês que também aceitaram participar. Isso. Obrigado, Lilian, Fred e Davi. Obrigado, Ricardo. Vocês. Obrigado, na sequência... Obrigado, muito obrigado a todos. Até mais. Na sequência, eu volto a palavra para o Luciano. Opa, muito obrigado a vocês todos. Obrigado, Ricardo, por coordenar essa mesa. Obrigado, professora Lilian, professor Davi, professor Federico. É muito bom, né, perceber o carinho que vocês tiveram e têm com o programa, as boas relações que vocês apresentaram aqui, tanto com os orientadores, com os professores, quanto com os alunos. Eu acho que são dicas valiosíssimas para todo aluno de pós-graduação do Brasil e do mundo, claro, né? São dicas de como a interação, né, a integração, a boa conversa, a presença física, né, estar presente, estar conversando, estar ajudando um ao outro, colaboram, impulsionam, né, vai muito além da sorte. E vocês são profissionais de muito sucesso. Ficamos felizes com isso. Muito obrigado a vocês todos. Vamos, então, para a nossa próxima programação. É o painel de contribuições para a ciência a partir das experiências... Opa, desculpa, estou lendo de amanhã. É o painel de cooperação nacional e internacional, vai ser coordenado pela professora Rosana Tidon. Então, neste momento, eu passo a palavra para a professora Rosana Tidon. Obrigado, professora. Olá, bom dia. Bom dia. Eu sou Rosana Tidon, orientadora do PPG Ecologia há 22 anos já. Estou muito feliz de estar aqui aprendendo mais sobre a nossa história e também ouvindo os relatos dos ex-alunos que me fizeram voltar no tempo. E me enche de orgulho, né? Porque são profissionais muito reconhecidos. E hoje eu estou aqui para coordenar um painel sobre coordenação nacional e internacional, que é também uma área forte do programa, como já foi falado anteriormente, né? O PPG Ecologia já nasceu internacionalizado e ao longo de sua história também muitos docentes do curso tiveram suas formações de doutorado no exterior ou atuaram como professores visitantes, pesquisadores visitantes em universidades renomadas do mundo todo.
Então, as colaborações nacionais e internacionais, elas têm nos acompanhado e, nesse contexto, não foi fácil selecionar os convidados que estariam conosco hoje. Então, nós buscamos representar diferentes áreas, trazendo três professores que têm currículos bastante extensos e, devido ao tempo, eu não vou apresentá-los completamente agora, mas faço um relato breve sobre cada um. Eu vou apresentar os três agora, tá? Para facilitar. Então, primeiro, nós vamos ouvir o Dr. Ed Lenza de Oliveira, que é professor titular da Universidade do Estado de Mato Grosso. Na sequência, estaremos com a doutora Susan Trumbor, que é professora na Universidade da Califórnia, além do Instituto de Biogeoquímica, no Max Planck. E, finalmente, o doutor Lee Dyer, que é professor na Universidade de Nevada e também atua como diretor do Programa em Ecologia, Evolução e Conservação nessa instituição. Então, ambos desenvolveram ou desenvolvem ainda parcerias muito importantes com o nosso programa, fizeram importantes contribuições e eu passo a palavra para eles, então. Muito obrigada. Muito obrigado, Rosana. Todos, você me ouve? Todos me ouvem? Estão me ouvindo? Sim? Vocês conseguem? A gente te ouve. Assim, está um pouquinho baixo, mas a gente consegue te ouvir, sim. Ok. Antes de iniciar a apresentação, eu gostaria aqui de agradecer e de parabenizar a iniciativa do programa da UNB, né? Da realização desse evento. E eu fico muito feliz de ter sido professor escolhido, né? Porque dos 45 anos de programa da UNB, eu faço parte de 25, seja como aluno de mestrado, seja como aluno de doutorado, seja como pós-doc e agora em colaboração com o programa, né? Eu vou compartilhar aqui com vocês a apresentação para iniciar. Por favor, confirmem se estão visualizando a apresentação, Rosana? Ainda não, Ed, mas eu imagino que você acionou o compartilhamento de tela e depois escolheu, né, qual tela ou qual janela você vai compartilhar. Está começando, está vindo. Agora só falta colocar em tela inteira, está ótimo. Ok. Ok. Tudo bem, Rosana? Tudo certo? Perfeito, Ed. Obrigada. Ok. Então, nesses, infelizmente, poucos 15 minutos que eu tenho para falar da parceria, né, eu queria, na verdade, dar um depoimento a respeito da importância que teve a colaboração do Programa de Ecologia da UNB junto ao nosso programa, né? Eu uso aqui como exemplo os projetos PROCAD que financiaram essa parceria, né? Mas antes de falar do PROCAD em si e do projeto em si, eu gostaria de fazer um breve histórico da história do nosso programa, que na verdade se confunde com a história da aprovação dos PROCADs e também se confunde com a colaboração que o Programa de Ecologia da UNB teve para fortalecimento do nosso programa aqui de Ecologia e Conservação da UNEMAT. Bom, nosso programa é um programa jovem, né? Ele tem foi aprovado em 2007, a primeira turma ingressou em 2008. Naquele momento, o programa tinha sido aprovado com o conceito 3, né? E logo na sequência da entrada da primeira turma, por iniciativa do professor Guarino Colli, nós aprovamos o nosso PROCAD, que eu estou chamando aqui de PROCAD 2008, né? Que tem esse título aí, Transição Cerrado Floresta Amazônica em Foco, uma troca de experiências entre o UNB e o UNEMAT. Logo depois, cinco anos depois da aprovação desse PROCAD, o nosso programa, o programa aqui da UNEMAT, ele teve o conceito elevado de 3 para 4. E eu não tenho a mínima dúvida de que essa elevação do conceito tem relação direta com esses 5 anos de atuação dos dois programas financiados pelo PROCAD. Já
Um ano depois da elevação do conceito para 4, em setembro de 2014, ou seja, um ano e meio depois, nós aprovamos o nosso segundo PROCAD, que eu estou chamando aqui de PROCAD 2014, que tinha como título a ecologia da transição Cerrado-Floresta-Amazônia. E não coincidentemente, no mesmo ano de aprovação desse PROCAD, nosso programa, nós solicitamos a aprovação do curso de doutorado e ele foi aprovado, né? Então, se a gente notar, como eu disse anteriormente, não há a menor dúvida de que o fortalecimento do programa de ecologia e conservação da UNEMAT tem relação direta com essa colaboração com a UNB, né? Com o programa de ecologia da UNB. Falando brevemente dos dois PROCADs, o primeiro deles, que com a proposta do professor Guarino, nós tínhamos a ideia de fortalecimento, aumentar a competência científica de docentes e docentes. Claro, sem perder de foco o desenvolvimento de projetos de pesquisas, né, aqui na transição com a Floresta Amazônica. Nesse primeiro PROCAD, nós tínhamos a colaboração do curso de Ecologia da UNB e do curso de Ecologia e Conservação da UNEMAT. Esse PROCAD ele era composto por 7 docentes do programa da UNB e 6 docentes do programa da UNEMAT. Originalmente, ele tinha duração de 4 anos, mas nós pedimos a extensão de prazo, né? Então ele teve duração não de 4, mas de 5 anos. E aqui entra o que eu acredito ser a grande contribuição desse PROCAD de 2000, uma das grandes contribuições do PROCAD de 2008, que é a implementação de bolsas mestrado sanduíche. Essas bolsas que tinham duração de 3 a 4 meses para mobilidade de discente entre as duas instituições. Foram aprovados 28 meses de bolsa mestrado sanduíche e 12 discentes dos dois programas foram contemplados, um número que eu julgo considerável. E esse primeiro PROCAD, esse PROCAD de 2008, contou com cerca de 245 mil em recursos financeiros. Já o PROCAD de 2014, o objetivo principal era, já que a consolidação já tinha sido estabelecida, a ideia era ampliar essa rede de colaboração. Daí, houve a participação de um terceiro programa de pós-graduação, que é o Programa de Biodiversidade e Ecologia e Conservação da Universidade Federal do Tocantins. Então, agora nós contávamos não mais com 2 dos 2 programas, mas 3, dos quais 6 tinham professores do programa de ecologia da UNEMAT, 8 da UNB, 8 da UNEMAT e 6 do ecologia e conservação da UFT. Ele também teve duração de 5 anos, né? Nós pedimos a extensão de 4, de 1 ano a mais. E aí, esse segundo PROCAD, ele tinha mudado um pouco o perfil. Ele já não disponibilizava mais bolsas de mestrado sanduíche, mas agora disponibilizava bolsas de pós-doc. E nós conseguimos implementar 4 bolsas de pós-doc com 12 meses de duração cada uma. E mais importante, conseguimos implementar 36 bolsas de iniciação científica de 12 meses cada uma. Essas 4 bolsas de pós-doc e essas 36 bolsas de iniciação científica foram essenciais para a formação de alunos nossos aqui, e ex-alunos em alguns casos, né? E esse PROCAD de 2014, ele contou com aporte de R$ 835 mil de recursos. A grande maioria deles para a bolsa, o que eu julgo bastante pertinente e adequado, né? Eu esqueci de falar, a coordenação do Programa de Ecologia e Conservação da UFT foi feita pela professora doutora Adriana Malvasi. Okay? Então, na verdade, esses dois projetos, eles praticamente não foram descontinuados, não houve um interrompimento entre um e outro, o que foi um ganho muito grande no meu entendimento.
Uma prova disso são as atividades que foram financiadas por esses dois projetos, né? Durante esses 10 anos de execução dos dois PROCADs, foram realizados 8 workshops ao longo do Bioma Cerrados, no estado, principalmente no estado do Mato Grosso, mas também no estado do Tocantins e um ponto isolado aqui no estado da Bahia, lá em Matopiba. Né? Nesses workshops, nós organizávamos palestras, mesas redondas e minicursos, que contavam com a colaboração tanto de alunos de graduação quanto de alunos de pós-graduação. Porque isso mostra que esses projetos e essa parceria, ela promoveu, de fato, uma integração entre pós-graduação e graduação. Né? A segunda contribuição bastante efetiva do programa foram os cursos de campo. Durante esses 10 anos de parceria, nós realizamos 9 cursos de campo. Né? E a estratégia era associar os workshops aos cursos de campo. Então, eles eram eventos continuados, né? Que permitia muito esse intercâmbio, tanto entre alunos de graduação e pós, quanto entre professores e alunos. Okay? E também, durante todas essas atividades dos workshops e dos cursos de campo, foram implementados sítios ao longo de distribuídos na transição entre Cerrado e Amazônia e também alguns pontos na Amazônia. Hoje, nós temos estabelecidos 16 sítios de coleta. Coleta da flora, da fauna, do ambiente físico, do clima. Tá? E aqui embaixo, a gente pode notar como estão distribuídos os workshops e cursos de campo, que estão em amarelo, né? Praticamente na região de transição entre Cerrado e Amazônia, né, que é, de fato, o objetivo desses PROCADs, né, e da parceria entre os três programas, né, e também, em verde, acrescidos os sítios que foram, de certa forma, financiados direto ou indiretamente pelo PROCAD e em parceria com outros projetos. Né. Esses sítios são todos sítios, a grande maioria deles com marcação permanente, e a ideia é continuar acompanhando, fazendo a dinâmica desses. Okay? Então, essa, no meu entendimento, além da formação de pessoal, de profissionais, os workshops e os cursos de campo foram assim, a grande contribuição dessa parceria. Né? Bom, falando rapidamente do curso de campo, só para a gente entender melhor o quanto nós formamos de mão de obra, durante esses 10 cursos de campo, nós formamos 105 discentes realizaram o curso de campo da UNEMAT, 88 da UNB, 20 da UFT, lembrando que o programa da UFT entrou só no segundo PROCAD, né, de 2014, e também nós tínhamos a política de hora ou outra abrir as matrículas para alunos de outros programas. Então, a colaboração aqui extrapola as 4 linhas dos 3 programas, né? O que eu acho que é uma contribuição bastante significativa. Durante esses cursos de campo, nós também tivemos a participação de 33 monitores, né? Das 3 instituições, o UNB, o UNEMAT e o UFT. Os monitores auxiliavam nas práticas de campo, auxiliavam na elaboração de relatórios, ministravam palestras e tinham uma atuação ativa durante o curso de campo. E também nós tivemos a participação de 60 docentes. 60 docentes das 3 instituições de outras universidades do país, como o FMT, o UFG e a Universidade do Pará. Instituições do terceiro setor, como o IPAM, que é uma ONG, né? E o USBOL, e também a participação de uma série de instituições estrangeiras, né? Como o CONICET, que contou com a colaboração de 2 professores que atuavam no CONICET, que é a instituição de fomento à pesquisa da Argentina, e diferentes universidades, particularmente dos Estados Unidos, além do Instituto e professores do Instituto Max Planck. Tá? Aqui algumas fotos do curso de campo. Como eu disse,
na verdade eu não disse, né? O Curso de Campo é responsável de coleta, análise de dados e apresentação dos dados, o que fortalecia muito a formação profissional desses alunos, né? Uma outra contribuição indireta dessa parceria foi a fomentar recursos, fomentar trabalhos de conclusão de curso. Aqui eu trago só alguns exemplos de alunos meus, né? Durante esses 10 anos, eu orientei 5 alunos de mestrado com recursos advindos dessa parceria, um aluno de mestrado que agora também está no doutorado, que também está usando os dados coletados durante esses 10 anos, e 2 alunas de doutorado. Notem que aqui eu trago só exemplos de alunos, dos meus alunos, mas eu não tenho a menor dúvida de que pelo menos 40 trabalhos de conclusão de curso, de pós-graduação, foram fomentados por recursos advindos dessa parceria. Tá? Gostaria ainda de chamar a atenção aqui da colaboração de muitos professores, né? Não dá para deixar de destacar aqui a importância do professor Guarino, né? Durante esses 10 anos, esses 2 projetos foram iniciativas dele, né? Que graças a essa parceria, o nosso programa é o que é hoje, não tenho a menor dúvida disso, né? A parceria com a professora Adriana Malvasi, da UFT, do Programa de Ecologia e Conservação, alguns professores que foram essenciais, principalmente para a criação do Programa de Ecologia e Conservação, a professora Beatriz, a professora Helena e o professor Benhur, e da colaboração de todos os professores que participaram, seja do curso de campo, seja do workshop, seja das produções. Então, a participação dessas pessoas foram essenciais para a gente chegar, para o nosso programa chegar onde ele está hoje, né? E eu gostaria de agradecer, então, a CAPES, né, que foi o órgão que fomentou os 2 PROCADs, tanto o PROCAD quanto bolsas, o CNPq também, que entrou com colaboração com bolsas, e o PPBio e o INCT, que financiaram projetos paralelos que auxiliaram no desenvolvimento dessas atividades, e o CONICET, que foi muito importante, particularmente na condução do curso de campo e dos workshops, com o fornecimento de professores, né, para as atividades. Bom, como o tempo era curto, o que eu tinha a apresentar era isso. E, por fim, eu estou tendo dificuldade aqui com o Google Meet. Vocês ainda me ouvem? Okay. É a primeira vez que eu uso o Zoom, Rosana, me desculpe, tá? Bom, então, antes de finalizar, ainda tem 20 segundos, eu queria dizer que tem essa colaboração do programa do UNEMAT, o programa de ecologia e conservação, sem a colaboração do programa da UNB, o programa de ecologia e conservação do UNEMAT não existiria. Então, eu acho que esse é o grande ganho, né? E por trás do programa de pós-graduação aqui da UNEMAT, nós temos pessoas sendo formadas e formando novas pessoas. Então, eu só tenho a, literalmente, agradecer a tudo pelo que o programa fez, o programa da UNEMAT, da UNB, fez pelo programa da UNEMAT. Bom, muito obrigado e parabéns pela iniciativa. Ótimo. Muito obrigada, professor Ed. Tenha certeza que essa colaboração foi muito importante para o programa de pós-graduação em ecologia da UNB também. Afinal de contas, esse tipo de parceria é sempre uma mão dupla, né? Então, essa colaboração propiciou não só aprendizado, intercâmbio muito intenso, né? Como vimos, entre nossos alunos, mas também uma enorme produção científica que muito nos orgulha. Então, agradeço sua participação, agradeço também, aproveitando o empenho do professor Guarino, para que ela se concretizasse.
Então, dito isso, agora eu tenho o prazer de convidar a professora Susan Trumbore, da Universidade da Califórnia, que já foi apresentada anteriormente, e eu estou ansiosa para ouvi-la também. Tive o prazer de vê-la em palestras. Professora, a palavra é sua. Muito obrigada. Está vendo, né? E agradeço também a Ed. Eu personalmente, tenho muitos benefícios desse programa Unimate e UNB. Então, eu vou tentar falar em português. Mas está escrito também. Eu não tenho muitos detalhes aqui, eu quis dar algumas ideias das colaborações internacionais, e eu aumentou um pouco com mais novo colaboração, o ATO, porque eu acho que oferece muitas oportunidades, espero estar oferecendo mais oportunidades no futuro para expandir essa colaboração. Então, os dois projetos têm a mesma fonte para entender melhor a importância global da Amazônia. Então, menos 40% da área da Terra, mas armazena estoque de carbono enorme, é responsável, as florestas são responsáveis para 15% da fotossíntese da Terra. E essa fotossíntese cria ciclos enormes de energia, água e carbono, que influenciam não só a região, mas são importantes para o clima global e o CO2 global. Então, esse é o interesse de trabalhar aqui na Amazônia. E as grandes perguntas são várias, tem várias coisas que estão acontecendo que vai influenciar esses fluxos e a vegetação da Amazônia. Então, tem aquecimento global e sabemos todos o que está acontecendo, mas como será a mudança climática na Amazônia? Os modelos climáticos não são bons nesta região agora, porque tem muitas faltas de observações básicas. E o que vai acontecer com as florestas com mudanças globais? Então, já vemos a frequência de eventos extremos, como a secagem de 2017, por exemplo. No mesmo tempo, tem mudanças com influência de desmatamento que estão mudando a cobertura do solo, a vegetação, e essa também muda o clima local ou regional, de escala regional ou local. E queremos saber também o que acontece com os fragmentos florestais remanescentes. E esses dois estão combinados em áreas como Tanguro e Mato Grosso, onde tem desmatamento e enriquecimento global. Então, e aqui é uma pergunta mais crítica: qual será a vegetação e o clima do futuro? E podemos manejar isso um pouco, por exemplo, com o nível de desmatamento, ou plantação de árvore, ou o quê? Ops. Então, eu vou falar rapidinho do ATO. ATO é Amazon Tall Tower Observatory, o torre pode ver aqui, talvez, de cima de um avião. É uma infraestrutura de pesquisa que foi feita com uma parceria brasileira e alemã, e é para estudar o papel das florestas
intactas amazônicas no clima global e na composição atmosférica. E a ideia é observações de longo prazo para entender, observar quando o clima está mudando e observar esses extremos e os efeitos. Os parceiros maiores do Brasil são INPA e EUA, mas são envolvidos muitos mais universidades com pesquisadores que estão utilizando essa plataforma. Eu espero que no futuro vamos ter um programa para mais financiamento para aluno e tudo no Brasil. De nosso lado, maiores em Max Planck, nosso Instituto de Química. Temos mais de 200 pesquisadores envolvidos na última agora temos mais que 200 pesquisadores, inclusive os estudantes, e uma balança do Brasil e Alemanha, mas é um grande projeto e temos múltiplas fontes de financiamento, então no Brasil e na Alemanha temos, é caro e precisamos de muitas fontes para suportar o que está. Então, o ato tem a coisa mais famosa é a Torre Alta. Essa é uma plataforma permanente a 300 metros de altura para, para compreender e observar, monitorar o intercâmbio de gases e o efeito estufa, mas também observar a dinâmica da atmosfera sobre as florestas. E são para entender de escala regional, de centenas de quilômetros. Tem dois torres pequenos de 80 metros de altura, e essas são para entender os processos de intercâmbio e fluxos melhor, mais perto do chão. Mas ato não é só torres. E temos muitos pesquisadores, muitos alunos do INPA que estão medindo coisas do solo. E eu quero, aqui tem um aluno meu, o Martin, que passou vários meses na UNB com o professor Kruger e professor Bustamante para medir microbianos nos solos do ato. Então, temos uma pequena parceria. Mas, para mim, essa também é a estação de campo, é uma área de juntar pesquisadores de diferentes países e disciplinas científicas para estudar questões críticas para o nosso futuro comum. Eu acho que essa é a chave de programas internacionais. E eu não posso falar mais por causa do tempo, mas para saber mais, pode visitar o nosso sítio do web, está em três línguas e muito mais que eu posso falar aqui. O segundo projeto internacional, que é mais tem mais cerco do UNB e UNIMAT, e esse programa do senhor Ed falou, mas também do IPAM, Universidade de Califórnia, UFRA, que onde Divino Severio está agora, e Woodwell Climate Research Center. Tem muitos nomes aqui, mas é só para significar que é um projeto a longo prazo também, e a
pergunta geral é qual é o futuro das florestas do arco do desmatamento, onde tem... Então, o ato está perto do centro, aqui em floresta que não foi influenciada muito com desmatamento. E a ideia é entender só a influência de mudanças do clima. Mas aqui em Mato Grosso, onde a fazenda Tegura está, tem tem muito mais desmatamento, tem uma estação seca que de 5 meses, que talvez um mês mais longo do que nas 70, quando o desmatamento foi iniciado aqui. E so, é uma floresta diferente, também está na margem entre cerrado e floresta de dossal contínuo. E quando do avião, do avião parece assim, não tem um... Para americana como eu, é como Iowa. tem blocos de floresta remanescente e tem essas áreas de lavoura bem manejada. E igual como em Nuato, a maior parte de nossa parceria é construir essas torres do Ediflux com instrumentos acima do céu para medir fluxos da água, energia e carbono ao longo do tempo. Então, essas foram instaladas em 2014 e estão andando até hoje. E temos torres na floresta intacta, floresta degradada com fogo, vai ser experimento do fogo lá, e também na soja. E os resultados mais... os maiores resultados são teses do Divino Silvério, que fez o doutorado no Unibay e agora é professor, nessa que mostrou que a conversão da floresta para soja ou pastagem altera o clima, evapora menos água, então está o ar aqui na soja mais seco, mais quente e tem um pouco mais vento do que a floresta. E a escala regional significa que a temperatura aumentou nessa região não só para a mudança de clima, mas também mudança da terra. E essa foi uma coisa muito importante saber. E agora temos um projeto novo para entender mais a fisiologia das árvores e por que estão morrendo árvores aqui na margem mais que fora. São as condições climáticas ou ok? Então, esse é um projeto novo, o projeto Balzan, e as pessoas estão no campo agora coletando amostras e eu sinto mal que eu não estou lá com elas. A outra coisa é perto das margens da borda, tem mais o efeito de um perturbio como um vento é aumentado. E realmente, outra pergunta é uma parceria também com Paulo Brando, agora do UCI. E a pergunta realmente é, nessas florestas, elas estão degradadas na borda principalmente, mas também áreas mais dentro.
E o futuro delas, se elas vão recuperar ou, ao longo do tempo, formar um estado alternativo. Então, esses são os projetos. Foi muito rápido, mas e talvez vocês quiseram um pouco mais detalhes. Por mim, eu participo nessas colaborações internacionais porque as perguntas são da escala global, são importantes e não podem ser respondidas sozinho. Precisam de equipes multidisciplinárias e recursos suficientes. Isso significa mais que um país para mim. A importância de colaboração, quando eu, como estrangeiro, estou entrando trabalhando junto em uma área que eu não moro, eu preciso ajuda em identificar estudantes para participar na parceria e também conhecimentos nas condições locais são necessárias para melhorar a ciência. Então, não é possível sem parceria. Mas, para mim, a coisa mais feliz é juntar com os alunos e alunas no campo, aprender pessoas diferentes e jogar um pouco de basquete lá no campo. Então, essa foi o que eu quis falar. Não sei se tem... Professora Susan, agradeço muito a sua participação e queria ressaltar que a sua contribuição não deixou marcas só nas pessoas que participaram desses projetos muito grandes, muito importantes, mas essa parceria deixa marcas também em pessoas de outras áreas, como eu, que tive o prazer de assistir algumas de suas palestras, e pude ampliar meus horizontes, pensar mudanças climáticas, desmatamento, sobre uma outra ótica, e tenho certeza que isso aconteceu com muitas outras pessoas também de outras áreas. Então, eu agradeço muito sua participação, sua parceria com o programa, e convido agora o professor Lee Dyer, da Universidade de Nevada também, que tem uma história longa com o nosso programa, se envolveu em vários projetos. Então, é um prazer recebê-lo aqui. Professor Lee, com a palavra. Ótimo, já estamos te vendo. Agora, compartilhando, acho que vai chegar um compartilhamento. Ótimo. Já estamos vendo seus slides. Ok. E agora em tela cheia. Muito obrigada. Ok, muito obrigado. Eu não vou falar em português, porque it's been at least 3 years since I've been in Brazil, and I would probably slip into Portanhol. But I really appreciate the opportunity to talk today, and I am not a my research is mostly not focused in Brazil, but my collaborations with researchers at the University of Brasilia and in São Paulo and Campinas have been extremely important for my research, and have really changed my career for the better. So mostly I have 4 different topics here. Mostly I would like to discuss, just sort of give thanks and acknowledge and recognize the support of different Brazilian funding agencies. And then I want to talk about what I've studied in collaboration with Brazilian scientists, diversity of interactions, and then just give 2 examples of empirical data looking at environmental stressors and how they affect diversity of interactions, and then how we've documented that we're losing Darwin's tangled bank. So the most important part for me is to
is to acknowledge the many amazing scientists with whom I've worked. And I'll admit that I don't have all of the details on the different funding agencies. There were a lot, and really my collaborators, in particular, Ivani Dinas, really took care of all the funding from CNPq and UNB and Ciencias Sin Fronteras. Some of this funding was matched by other funding agencies from Sao Paulo, like FAPESP, and from the U.S. National Science Foundation. But it's been such a great group that I've worked with over the years since 2005 with Ivani and Helena and so many others. We've published a couple of papers in PNAS and in Nature that I will actually go through some of those results that we presented in those papers. In addition, I'll mention that there were chemists at the University of Sao Paulo that have also been really important collaborators, Masu Keito and Lydia Yamaguchi, and I'll show a little bit of the of how we've integrated the chemistry into our work on and interactions. But this is just a small selection of some of the papers that I've been able to publish with the collaborators from Brasilia and from Sao Paulo and Campinas. And just this year, so 2021, we had a couple of important papers from this group. In addition to papers, there have been a lot of other products, like this this webpage on the caterpillars of the Cerrado in Brazil, a number of courses. We taught a neotropical Lepidoptera course in Serra Bonita in Brazil, and as well as a number of courses at UMB and at Campinas and in Sao Paulo. It was a fun experience for me, being actually a native Spanish speaker speaking Portuñol and trying to learn Portuguese and learning a lot about the different regions where I was able to work in Brazil. I also it was a great pleasure to be able to drive all over Brazil to different field sites and really experience rich communities, both biological communities and cultural diversity in Brazil. So I will focus mostly on the collaborations with Ivani and Elena and all of their students and postdocs and other collaborators. But just this year, we published this paper with Masul and Lydia on a genus of plants that I really love, Piper. The chemistry that I've been able to work on with chemists around the world has really helped us understand our studies of interaction diversity, interactions between plants and caterpillars, and the parasitic wasps and flies that attack those caterpillars. That work and other work that I'll talk about is related to some big questions that have been around for a long time, since the 1800s and the early 60s. So for example, is there a phylogenetic signal in plant chemistry? And in fact, in that paper that we just published, for broad classes of secondary metabolites, there is a phylogenetic signal, as one might expect. But when you start digging deeper and looking at individual metabolites, or even just a little further down the metabolic pathways, there's no phylogenetic signal whatsoever. And in fact, there are many compounds that evolve multiple times across, at least in this case, it was across Piper. So these are some of the other big questions that we address and that I've been able to address with collaborators in Brasilia. But the method that we use for a lot of these questions, at least the ecological questions, not necessarily the evolutionary questions, is to use network science. And this is both
for secondary metabolites on the down here in the corner is a network of secondary metabolites from the genus Piper, Piperaceae. Here's a Piper plant, but also networks of interacting plants, caterpillars, and in the upper right-hand corner are parasitic wasps that attack caterpillars and kill them as part of their life cycle, or also called parasitoids. So a couple of things that we've discovered. One is that these interactions, at least the trophic interactions that we study, are mediated by plant chemistry. This measure, interaction diversity, is actually a better predictor of things like ecosystem stability, ecosystem function, and ecosystem services. And in fact, the correlations between species diversity and stability or ecosystem function are really mediated by interaction diversity. And interaction diversity is not the same thing as species diversity. So thanks to a lot of really great conversations with faculty at UNB and at Campinas, like Thomas Levinson, developed a bunch of models to, and I won't go into all of these models, these are just some, all of these results are from simulation and analytical models, but we basically have been able to formulate hypotheses that we can test with empirical data. And a couple of the things that we really looked at based on results from these models is the idea that species diversity and interaction diversity are not perfectly correlated. They're not the same thing. And then that scale at which you measure these ideas of interaction diversity or specialization among these webs is really important to consider for detecting patterns along whichever gradient you're looking at. Okay, so my connection with Brazil actually started with my investigations in Costa Rica in 1991, and this is Darwin's phrase, this is my tangled bank. So when I went to La Selva, Costa Rica, I fell in love with the tropics. I met my first Piper plant and some of my first caterpillars that I'd actually ever collected. I was trained more as a chemist, actually, so this was just a wonderland for me. And after years of 15 years of working at almost exclusively just at that site in Costa Rica, I started adding sites in Ecuador and in North America, and then found collaborators elsewhere in the world, and then was able to meet at least virtually Ivani and Elena, and they had this very, very rich data set. And with their data set, one of the first papers that we looked at was the idea that year-to-year variation in precipitation or increases in extreme weather, so more floods and droughts push you on the right side of this x-axis, led to lower parasitism by parasitic flies and wasps. And this was a huge result because it means that extreme weather, such as, you know, floods associated with hurricanes or droughts linked to climate change, will drive down this really important ecosystem service, and that is parasitism that prevents outbreaks. Right? So the site from Ivani and Elena, the Brasilia site, is one of the sites included, and it's right here. And the other thing that was really cool that we were able to collaborate on was this longstanding idea that as you go towards the tropics, things are more specialized. And so we found that for caterpillars, and there's a lot of different species at each site. So you can see the Brazil site had 565 species. As you go from Canada to the equator, the number of host species, genera, and families declines. So caterpillars are more specialized as you go towards the tropics. The result with climate change, we said that this was probably due to phenological asynchrony. And typically when we think of phenologies being disrupted or an asynchronous phenologies, we think of, you know, caterpillars changing or other insects, their population dynamics changing such that
their phenology doesn't match with, say, birds, or plant resources not matching for birds or dispersers or pollinators. But it's also an issue for caterpillars and their parasitoids. And so we've shown experimentally that by increasing temperatures and CO2 in the laboratory with simple communities of plants, caterpillars, and parasitoids, that there is a phenological asynchrony, and part of it is mediated by plant chemistry, in particular saponins. And I just put in this Brazilian beer to show this foam here, saponins. If you put them in water and shake them up, will produce foam. But these are some saponins that under high temperature conditions, the saponin levels doubled, which would be toxic for cattle, which is what a lot of alfalfa is used for. And the other thing, though, is that at high temperatures, caterpillars develop too fast for their parasitoids. And so at high temperatures, the parasitoid populations collapsed. So this was focused on phenological asynchrony linked to CO2 and temperature. But what about extreme weather events, things like floods and droughts? So the first sort of view that we had of this in terms of food webs was with our collaborators at UNB, with Cynthia was the first author on this paper. And she found that that food webs change very dramatically from the dry season to the rainy season. And the transitions in between them. This is the full food web here on A, which looks very different from each of the seasons. And then also, of course, scale was very important. And that we were able to look at more carefully with a number of different students from UNB, focusing on Piper, doing a bunch of experiments. We made cuttings of Piper and also did observational studies in gallery forest embedded in Cejado, across the Cejado, looking at the effects of precipitation and variation precipitation on interaction diversity. And in fact, this was the start of a big dimensions of biodiversity project that included experiments and observational studies across the Americas, where we manipulated not only Piper diversity and chemical diversity within Piper and genetic diversity, but also levels of precipitation. So we flooded some plants and other plants were exposed to drought. And the results are just coming in. There's a couple of sites in Brazil that had, so each site had very, very unique results of, for example, the effect of manipulating water on herbivory and on insect diversity associated with Piper. But there's no time to go into all of these very complex results, but this is a paper that we would like to submit to Science this month. So the last thing I want in the last couple of minutes that I have here is just to talk about how this approach sadly has helped us document how we're losing diversity. So at La Selva, the first site that I visited, there's been an increase in flooding at this site. And associated with that increase in flooding has been a decline in caterpillars and parasitoids and in interaction diversity. So the links in those webs that I've been showing. And in fact, we're losing, these are just the slopes from a hierarchical Bayesian model for the abundance of different genera of caterpillars over time. You can see that we're losing entire genera like these Xylophanes of caterpillars from this one site. And there's a lot of reasons why we've been able to pinpoint that extreme weather is one of the reasons why we're getting these less reticulate webs and why we're losing caterpillars and parasitoids. But I'm just gonna show that this not the same at different sites. In some sites where there's not as much fragmentation and where there isn't as much pesticide use, we are not seeing such losses. So the big things obviously are habitat loss, fragmentation, invasive species, and pesticides, especially at La Selva Biological Station, and then climate change. So what about the Cejado? And that's the last question I really have.
I don't know. I think that given the loss of cejado and the incredible rates of loss of cejado and conversion to soy and other uses, I think that it's very likely that we're seeing similar declines. And also if there's increases in some of the other factors that I mentioned, but the data, the rich data set started by this group and their collaborators is available to test hypotheses about how we're losing caterpillar diversity and interaction diversity in the cejado in Brazil. So I had a number of conclusions from all these empirical data. I think the big thing, though, is that for me, collaboration has been incredibly important with collaborators all over the world. I especially value and cherish my collaborations with colleagues in Brazil, especially at the University of Brasilia. And, you know, even though I say goodbye to my tangled bank, I think La Selva in particular is pretty much on its way out in terms of diversity. I do think that there's a lot of room for more natural history in the kind of work that my collaborators in Brazil are doing. So I really appreciate it. I thank you so much for sharing these beautiful ecosystems with me and for allowing me to visit and collaborate with you. And I echo what's been said about the importance of international collaborations. Ok. Muito obrigada por sua participação, professor Lee. Eu falo em português porque eu sei que você entende, para você treinar também, mas a sua apresentação em inglês é muito bem-vinda. Os dois palestrantes internacionais tiveram essa opção, né, de escolher o idioma como queriam falar. Quero ressaltar que ao longo das três apresentações, nós vimos que essas colaborações não envolvem só produtividade científica, né? Tem uma interação social aí no meio, então nós vimos reuniões, pessoas felizes, o que também é muito importante e deixou muitas marcas na gente. Então, assim, a gente tem uma sessão de perguntas agora, eu queria começar perguntando para vocês três, gostaria que cada um falasse bem rapidamente se no começo dessa história você imaginava a grande dimensão que ela ia se tornar, porque foram três histórias de muito sucesso, né? Projetos grandes, cada um começou num lugar e terminou, está andando outro lugar, mas três histórias de muito sucesso. Então, eu tenho duas perguntas para a gente começar essa rodada e vocês podem responder as duas juntas. Primeira, você imaginava no início a dimensão, a grandeza que se tornaria esse projeto? E segunda, com essa experiência, qual o conselho, advice, você daria para os jovens profissionais que nos ouvem agora? Então, acho que a gente pode começar pelo professor Ed, né? Seguindo a ordem da apresentação. A palavra é sua, Ed. Ok, obrigado, Rosana. Bom, quando a gente iniciou essa parceria, eu não tinha a menor ideia de que terminar onde terminou, né? Com o fortalecimento do nosso programa, com o aumento da produtividade dos professores do programa, com uma formação qualificada dos nossos alunos. Poderia ficar aqui citando nomes a manhã inteira de alunos que nós formamos, que estão dando contribuições significativas para a ciência. Cito aqui o nome do Divino Silvério, que a Susan também conhece, né? A sua câmera está desligada, caso você queira ligar. Eu tentei ligar, não está permitindo, está dizendo que vocês não estão autorizando. Ok, seguimos então. Obrigada. Ok. Deixa eu tentar de novo. Ok. Agora voltou. Então, eu não tinha a menor ideia onde isso ia parar, mas estou super feliz com o resultado, né?
Agora, em relação ao conselho que eu daria a quem está chegando, é sempre, nunca abrir mão de parcerias, né? Eu acho que na academia as parcerias são essenciais para o crescimento, seja dos programas, seja dos profissionais, né? Então, sem parceria a gente não vai em lugar algum, né? Mas não é qualquer parceria, é parceria com quem pode, de fato, contribuir. E esse foi o caso da parceria nossa com a UNB. Tanto é que nós queríamos aprovar um outro, enviar um outro PROCAD, até agora não abriu o edital, mas enquanto nós pudermos estabelecer parcerias, a gente vai fazer. E principalmente, e também parcerias internacionais, né? Toda a experiência trazida por quem já faz ciência há mais tempo do que a gente melhora muito a nossa qualificação profissional, seja dos professores ou seja dos discentes, né? Então, esse é o conselho que eu daria. Façam parcerias o quanto puderem, o máximo possível. Era isso. Ótimo. Muito obrigada, professor Ed. Agradeço novamente sua participação e passo a palavra para a professora Susan agora. Eu acho que precisa ligar o seu microfone. Ótimo, agora veio. Obrigada. Ok, desculpa. Primeiro, eu acho que Nivons tem a ideia como essas colaborações aumentam com o tempo, mas eu acho que eles aumentam porque eles montam, quanto mais dados são coletados, e quanto mais infraestrutura estamos criando em um lugar, o mais fácil é para um novo pesquisador entrar, trazer novas observações, e é mais fácil interpretar essas. Por exemplo, minha própria pesquisa é mais com um isótopo, carbono 14. E sozinho a carbono 14 fala nada, mas eu preciso de outras pessoas ajudando-me a encontrar as melhores perguntas locais, os melhores experimentos onde eu posso utilizar. Então, eu posso contestar uma pergunta que eles têm e eles me ajudaram em utilizar o meu isótopo no melhor maneira possível. E isso talvez é também aviso para pesquisadores mais jovens, essas parcerias, entrar num projeto grande é uma coisa, é uma oportunidade de aprender, e também você ajuda com sua amostra e mais sua amostra está amplificada porque está nesse projeto de longa duração e vai ter mais impacto, talvez. Então, eu acho que as duas coisas são boas: entrar nessas parcerias e também desenvolver seu próprio medição, o que dentro dessa. Okay. Muito obrigada, professora Susan, por suas palavras e participação. Nós temos ainda uns poucos minutos de transmissão. Eu gostaria de convidar, então, o professor Lee Dyer para comentar esse assunto. I can be pretty brief. I will say I had no idea when I first agreed to visit that this would be such an amazing collaboration in so many ways with such fantastic scientific products, great friends, and hopefully great future collaborations. I was very surprised by many aspects. I was surprised that I don't necessarily love teaching, but I loved teaching all the courses that I taught in different places in Brazil. And my advice to anybody embarking on this kind of research and international collaborations is to really embrace all aspects of the
a collaborative team I think everyone should be doing collaborative research now. And, you know, I think the thing that has been important to me is to really get to know my friends and collaborators, play soccer with them, go to music, have drinks, whatever, and to also share our own ecosystem. So when two students, Geraldo and Ricardo, came here, I was able to drive them all over the United States to see the great American deserts. So I guess that's some pretty vague advice, but the advice is really to embrace all aspects of the international collaborations. Thanks again. Ok. Muito obrigada por suas palavras, professor Lee. Agradeço novamente em nome do programa a participação de vocês três, que enriqueceram muito a nossa celebração. E eu passo a palavra. Espero vê-los pessoalmente em breve, não só aqui na tela. E eu passo a palavra agora para o nosso coordenador, professor Ludigero, para encerrar os trabalhos nessa manhã. Um ótimo dia a todos. Obrigado, professora Rosana. Obrigado, professores Ed, Susan, Lee. Vocês nos honram muito com a presença aqui, pelas palavras e pelas apresentações. Para encerrar, eu quero convidar a professora Mercedes Bustamante, em nome, né, da comissão organizadora do evento. A professora Mercedes esteve à frente, né, de toda essa organização. Então, para fechar o dia ou amanhã, professora Mercedes, por favor. Muito obrigada, professor Ludigero. Em nome da comissão organizadora, eu gostaria de agradecer a participação de todos que aceitaram o convite de estar conosco aqui hoje. Agradeço ao professor Dianese por esse histórico impressionante. Eu acho que a mensagem principal, como ele disse, né, o curso de ecologia foi formado por pessoas e sigue sendo sustentado por essas pessoas, né? Agradeço a professora Ivone, ela é um exemplo, foi uma pioneira, uma mulher cientista na ecologia do Brasil. E eu tenho orgulho de dizer, professora Ivone, que o nosso esforço nesse seminário foi ter igualdade de gênero. Nós temos o mesmo número de participantes, homens e mulheres, aqui na apresentação, seguindo aí o seu exemplo pioneiro, né? Agradeço também aos nossos egressos, vocês são toda a razão do nosso trabalho, e aos nossos colaboradores nacionais e internacionais que expandiram os horizontes do nosso programa e continuam expandindo os horizontes desse programa. Encerro aqui também para convidar todos vocês para amanhã. Amanhã nós temos mais um dia de apresentações, que se inicia também às 9 da manhã, com transmissão pelo YouTube da UNB. E já aproveito também, a nossa intenção era fazer uma comemoração presencial, infelizmente não foi possível pela condição sanitária, mas eu espero que em 2022 a gente consiga fazer a comemoração desses 45 anos novamente, mas de forma presencial. Muito obrigada a todos, um prazer enorme trabalhar com todos vocês nas diversas fases desse programa. Muito obrigada. Obrigado, então. Então, até amanhã. Obrigada.